Já estamos de volta, agora sim, em definitivo, com imagens do estádio Joaquim, Portugal, em São João del Rei. Daqui a pouquinho a bola vai rolar. É a nona, melhor, sexta rodada do Campeonato Mineiro. A abertura da sexta rodada tem Atlético e Pouso Alegre, que você começa a curtir a partir de agora. Eu sou o Gerson Júnior, estarei na narração dessa partida. Comigo está o Paulinho Japonês para os comentários deste confronto. Equipes que vão brigando, sonhando aí, quem sabe, por uma segunda fase. Jogando em casa, o Atlético entra como favorito ou você não vê tão favoritismo assim, Paulinho? Tudo bem? Boa tarde, Gerson, mais uma vez. Olha, eu vejo o Atlético com um pouco mais de favoritismo, né? Até em cima do histórico que tem contra a equipe do Pouso Alegre, mas é aquilo, né? O Pouso Alegre vem de uma boa atuação, né, no último jogo, vem de dois jogos seguidos, né? Vencendo bem, vem motivado, né? Tá num grupo mais embolado, de repente, do que acontecer, dependendo do que acontecer no grupo, pode ser, inclusive, líder, né, da sua chave. Então, acho que vai ser um jogo bastante difícil, mas eu coloco o Atlético com um pequeno favoritismo, sim, no jogo de hoje. Olhadinha na classificação desse Campeonato Mineiro, né, sexta rodada já. A gente vai olhar onde cada equipe está brigando. Lembrando que este confronto no Joaquim Portugal abre essa sexta rodada. Daqui a pouquinho eu vou dar uma passadinha também nos outros jogos. Para você ficar por dentro. Tá na tela para você, o Cruzeiro líder do campeonato no grupo A, tem 10 pontos, Tombense tem 9, Tabirito 7 e a equipe do Ipatinga tem 4 pontos. O Atlético divide a liderança com o Vila Nova no grupo B, Pouso Alegre tem 6 e Uberlândia 2 pontos conquistados. No grupo C, América 13 pontos, é o líder também geral da competição, Atlético Patrocinense com 7, Democrata com 4, lembrando mais uma vez, apenas o líder de cada chave se garante na semifinal e o melhor segundo colocado, que neste momento seria o Tombense, para você ver a importância desse jogo entre Pouso Alegre e Atlético. Caso tenhamos um vencedor, o vencedor será o segundo melhor colocado na classificação geral. Do quinto ao oitavo vão disputar o troféu em Confidência e os três últimos colocados, vão brigar aí contra o rebaixamento. Duas equipes serão rebaixadas. Só para a gente passar aqui, esse jogo abre na sexta rodada. Ainda hoje, no Mané Garrincha, no Distrito Federal, tem Itabirito e Atlético Mineiro. Os outros jogos todos amanhã. América e Vila Nova, Ipatinga e Uberlândia às 16 horas. Às 18, tem Tombense e Patrocinense. E às 18h30, lá no Mamudão, em Governador Valadares, o Democrata recebe a equipe do Cruzeiro. Uma olhadinha no histórico do confronto. Neste confronto entre Atlético e Pouso Alegre, a gente põe na tela para você os números. São dois jogos apenas neste Campeonato Mineiro da primeira divisão. Duas vitórias do Atlético, com 6 gols marcados e 2 gols sofridos. O último jogo, temporada passada, dia 2 de fevereiro, com vitória do Atlético jogando fora de casa pelo placar de 4-1. É o Atlético aí se colocando com uma pedra no sapato contra o time do Pouso Alegre. Já viu tanto tabu sendo quebrado neste ano, né? O Pouso Alegre se pega nisso também. Exatamente, né? Serve como incentivo, né, Gerson? A equipe do Pouso Alegre vencer a equipe do Atlético pela primeira vez e também vencer fora de casa, né? Lembrando que o Atlético faz a sua terceira partida fora de casa e ainda também não venceu, né? Mas é aquilo, né? Aproveitar aquele bom momento, a situação da chave, né? Que é favorável caso vença. Então o Pouso Alegre tem vários motivos aí pra entrar motivado no campo e tentar a vitória no jogo de hoje, Gerson.
Manda um abraço aqui pro Leandro. O Leandro Campos falou: quem acertar o placar ganha uma camisa do narrador? Pô, você quer ganhar uma camisa com a minha foto? Eu mando, se quiser, não tem problema. Vamos dar uma olhadinha então, vamos ouvir a sonora então dos treinadores, começando com o Rodrigo Santana. Vem de um bom resultado, de uma bela performance dentro da partida. A gente sabe que passou. Hoje a gente tem um jogo importante dentro de casa. Muito feliz de estar diante do nosso torcedor. A gente espera repetir um grande jogo, como foi o nosso último jogo. Falar com a equipe da Inesportes, uma pena, porque fala com o torcedor do Pouso Alegre. Mas, por outro lado, o Rodrigo Santana enfatizando isso, né, Paulinho? O que passou, passou, não volta mais. Venceu bem fora de casa, 4-1, mas agora a história é outra. Exatamente, passou, mas assim, serve de aquela coisa que a gente fala da parte mental, né, Gerson? Fez uma ótima partida fora de casa, fez um grande jogo, principalmente ali, aqueles minutos iniciais ali, né, até 25, 30 minutos do primeiro tempo para matar o jogo, e o pessoal veio motivado, né, é para esquecer aquilo assim, mas a parte mental é muito importante, né, e também jogando dentro da sua casa, né, frente ao torcedor, lembrando também que o Atlético faz sua terceira partida em casa, né, e tem uma vitória e uma derrota até agora. É isso, as equipes seguindo no trabalho de aquecimento. Daqui a pouquinho teremos todo o protocolo da Federação Mineira de Futebol. E você que está ligado com a gente pode participar, mandar sua mensagem, interagir e, claro, espalha a palavra. Vai lá no botãozinho de compartilhar para você que está ligado aqui no nosso YouTube, manda para todo mundo. E você que está ligado aqui na Inesportes, na Sky+, sejam todos bem-vindos para este confronto. A gente está vendo aí imagens do estádio Joaquim Portugal, da belíssima São João del Rei. É uma cidade belíssima no interior mineiro e a gente está vendo aí o gramado, pelo menos parece estar em ótimas condições e o clima também favorável para a prática do futebol, né, Paulinho? Exatamente, aqui de cima, né, parece que está bom o gramado. Vamos ver quando a bola começar a rolar, né, Gerson, aí que a gente começa a ver as imperfeições do gramado. Mas nessa tomada aí o gramado está muito bom, né, para um bom espetáculo no sábado de tarde. Daqui a pouquinho a bola vai rolar, você fica agora com um conteúdo especial, bate-papo com o pessoal do Pouso Alegre, se liga só. Fala galera, eu sou o Léo Príncipe, jogador do Pouso Alegre, e agora eu vou responder isso e aquilo. Léo, você prefere fazer um gol ou dar uma assistência? Fazer gol é importante, cara, é o que muda o jogo. Você prefere ganhar de 3-0 com tranquilidade ou com emoção, um gol no último minuto? Ah, 3-0, meu. 3-0 é um jogo mais tranquilo, né? Bonito, uma goleada. Fiquei mais tranquilo de ganhar de 3. Você prefere um treino tático ou rachão aí no Pouso Alegre? Ah, acho que eu vou de rachão, hein, cara. O rachão é gostoso de treinar, né? Divertido, relaxar a mente. Você prefere Messi ou Cristiano Ronaldo? Quem que é o melhor pra você? Eu vou de Messi. Messi é... O cara é diferente. E entre Neymar ou Mbappé? Neymar, né? Como bom brasileiro, eu vou de Neymar. Caneta ou chapéu? O que você prefere dar? Eu acho que caneta é mais bonito. Eu vou de caneta nessa. Você prefere funk ou pagode? Pagode. Sou pagodeiro. Como bom carioca. E aí a galera no Pouso Alegre segue você ou... Segue eu, né? Eu sou o DJ. Você prefere, pessoalmente, treinar de manhã ou treinar à tarde? Acho que tem a preferência de treinar de manhã, cara. Que é bom pra começar o dia já treinando. Prefere o pontos corridos ou mata-mata? Eu acho que pontos corridos, cara. Porque prevalece o time que faz a melhor campanha, né? Tem um projeto mais a longo prazo. E pra fechar aqui, na hora de comemorar um gol do Pouso Alegre, você vai fazer dancinha ou é seriedade? Não, aqui é seriedade, né, cara? Jogar na linha de defensiva ali tem que ser seriedade, né? Não dá pra fazer dancinha, deixa a dancinha pra atacante. Fala, torcedor do Pouso, passando aqui pra deixar um abraço e agradecer vocês aí por todo o apoio. Valeu! Aí ouvimos o Léo Príncipe, enquanto a gente com imagens recuperadas vai acompanhar aí a chegada das equipes, começando com o time do Athletic. Léo Príncipe, 27 anos, né? Jogador formado nas categorias de base do Corinthians,
vai buscando ali, né, digamos assim, a sua, se encontrar dentro do futebol. Um cara que começou no Corinthians, passou depois pela França, pelo Guarani, Paraná, CRB, rodou bastante. E agora é um dos principais nomes desse time do, do Pouso Alegre. Do outro lado também está aí o time do Pousão chegando no estádio Joaquim Portugal. A gente vê, né, Paulinho, muitos jogadores que às vezes não têm tantas chances nos times de cima, nos times grandes, aí vão nos times do interior e conseguem desempenhar bom futebol. O Léo Príncipe vem fazendo um bom campeonato, né? Vem fazendo um bom campeonato, né? Um dos destaques aí da equipe do Pouso Alegre. E assim, né, Gerson, o jogador de futebol, ele tem que colocar isso na cabeça, né? Às vezes ele tá num time mais expressivo, às vezes ele tá num time menos expressivo, mas isso vai muito do jogador, né? Vem de dentro do cara querer estar sempre treinando, né? E a gente vê o Léo Príncipe hoje, né, aí no Pouso Alegre, né, com bastante confiança, né, um dos principais jogadores da equipe do Pouso aí, pra ajudar o Pouso Alegre aí nessa classificação do Campeonato Mineiro. Vamos dar uma olhada nas escalações, então, começando com o time na casa, equipe do Atlético, do Rodrigo Santana, manda esta equipe a campo, os 11 iniciais, a gente põe na tela para você o time alvinegro, que vai em busca de mais uma vitória. Tá aí na tela para você, o Jefferson é o goleiro, linha de defesa tem o Douglas Pelé número 2, 3 Edson, 4 para o Salinas, meia dúzia é o Yuri. Meio campo, 5, Diego Fumaça, o Alisson tem a número 8, 10 para o Robert. E no ataque, Wellington Torrão é o camisa 7, 11, Rafael Conceição. E o Jonatas, é aquele Jonatas, é o camisa 9. Rodrigo Santana é o time do Atlético, jogando num 4-3-3, Paulinho, o time de São João del Rei. Mais ou menos com a mesma formação que veio, né, da última vitória. Aliás, acho que a mesma formação, né, que veio da última vitória contra o Vila Nova, né? Então, Rodrigo Santana confiando aí, obviamente, tinha que manter, né, Gerson? Se ninguém tá mal fisicamente ali, foi um grande jogo e manter pro jogo de casa aí contra a equipe do Pouso Alegre. Do outro lado, a equipe do Pouso Alegre, do técnico Gustavo Brancão, mandar esta equipe a campo. Thiago Braga é o goleiro número 1, 2, Léo Príncipe, Alex Alves é o camisa 3, 5 para o Felipe, o Vinícius é o camisa 30. Meio campo, Henrique Rocha, camisa 8, 19, Magno Ribeiro, e o camisa 7 é o Henrique Caivano. No ataque, o Nestor Mansur é o camisa 11, Gabriel Neto é o 15, e o David Lima é o camisa 9. Aquele jogo famoso espelhado, né, Paulinho? E a equipe do Pouso Alegre vem com duas substituições, né, Gerson? Tá o Nestor Mansur e o Henrique Caivano, né, os dois que saíram na reserva no último jogo, por causa das lesões, né, do Lucas Natan e também do Thiaguinho. Então, duas mudanças para o jogo de hoje da equipe do Gustavo Brancão. Então, duas alterações aí forçadas do técnico Gustavo Brancão para este confronto que começa daqui a pouquinho. Você ligado aqui na N Sports para curtir esse confronto entre Atlético e Pouso Alegre. Estamos apenas aguardando o restabelecimento do sinal, que chega direto lá de São João del Rei. Enquanto isso, antes de escalar a arbitragem, do André Luiz Schettino Policarpo Bento é o árbitro, o Marciano da Silva Vicente e o Eider Marques Borges são os bandeiras. O VAR fica por conta de Emerson de Almeida Ferreira, lembrando que no Campeonato Mineiro temos o árbitro de vídeo, tão importante. O árbitro de vídeo está presente no Campeonato Mineiro, um dos únicos campeonatos estaduais a ter o árbitro de vídeo desde o início. Importante, né? Que é como que mostrando que todo jogo importa a mesma coisa, né, Paulinho? Exatamente. E inclusive no último jogo do Pouso Alegre, né, contra o Democrata, o VAR teve que entrar, né, em ação ali, porque teve um lance duvidoso que seria o gol do Democrata no empate, mas a arbitragem corretamente acabou anulando o gol. E o Pouso Alegre acabou vencendo por 1-0, Gerson. Siga a N Sports nas redes sociais, está aí na tela para você, no nosso Instagram, no Facebook, no X, no TikTok e no nosso YouTube. Você procura e acha lá N Sports. Você que não está inscrito no nosso canal, se inscreva neste momento. Você que está ligado aqui na nossa transmissão, deixa o seu like, daqui a pouquinho a bola vai rolar. E claro, você vai curtir aqui junto com a gente. Estamos aguardando apenas ali o restabelecimento do sinal que chega direto de São João del Rei. Lembrando que esse jogo está abrindo a sexta rodada, ainda hoje teremos às 4h30 da tarde no Mané Garrincha, no Distrito Federal, Itabirito e Atlético Mineiro. Amanhã às 4 da tarde no Independência tem América e Vila Nova. No mesmo horário no Ipatingão tem Ipatinga e Uberlândia. Às 18 horas em Tombos, Tombense e Patrocinense se enfrentam, e no Mamudão tem Democrata de Governador Valadares e Cruzeiro. Já ouço a torcida. Daqui a pouquinho a bola vai rolar com imagens do Joaquim Portugal. Tá aí na tela para você.
Tá quase tudo pronto. O Atlético que vai jogar com seu uniforme principal, alvinegro, preto e branco. Do outro lado tem o time do Pouso Alegre, que vem para este confronto. Que legal a gente ver na presença do público, boa presença do público aí presente no Joaquim, Portugal. Sabadão, né, Gerson? Sabadão, tempo bom, duas equipes aí com boas campanhas, né? Então não teria como ser diferente, né? Torcida apoiando aí desde o início a equipe do Atlético. Somos quase 2.000 pessoas aqui já, hein, Gerson, no nosso YouTube. A gente vai pedir pra galera aí deixar o like. Quase 2.000 pessoas e apenas 100 likes aqui. Vamos deixar aquele like maroto pra gente aí, não custa nada. É o único ingresso que a gente pede pra vocês, né? É isso, é o ingresso que você deixa aqui pra gente. É o seu like aqui na transmissão desse jogo que começa daqui a pouquinho. Direto aí do estádio Joaquim, Portugal. Jogo programado para as 16 horas, são 16 horas em ponto. Agora 16:01. Árbitro também deu aquela atrasada. Mas daqui a pouquinho a bola vai rolar. Aqui é o último bate-papo entre os atletas do Pousão, que vai em busca da primeira vitória jogando fora dos seus domínios. E o Atlético, claro, contando com a força do seu torcedor. E a gente ouve, né, o torcedor do Pouso Alegre tá presente também, tá pensando presente, o quê? Tá presente, né, galera, presente. O Leandro Carmo tá aqui no nosso chat aqui falando que o Atlético pega o América só nas semifinais. Já tá confiando que o Atlético vai se classificar aí, ó. É, então, precisa fazer então a segunda melhor campanha ou então terminar como líder do grupo. É, o Atlético precisa pensar na segunda melhor colocação, né, Gerson? A gente falou isso no nosso pré-jogo, tá 6 pontos atrás do América, né? Com 9 em disputa, difícil, né? Ainda mais do jeito que o América vem jogando, né? Então, o Atlético é bem na classificação, mas tem uma situação difícil por causa do América muito bem no seu grupo. Tá vendo ali o Yuri como opção, também ali o zagueiro Salinas. Tá tudo pronto, a bola vai rolar. Vai começar o jogo. O árbitro tá acertando ali os últimos detalhes. Autoriza o árbitro, mas teremos 1 minuto de silêncio. Autoriza o árbitro, rola a bola, começa o jogo, tá valendo, tem Atlético e Pouso Alegre. Para você que tá ligado aqui na Inesportes, vamos juntos para o início de mais um confronto. É a sexta rodada do Campeonato Mineiro. Campeonato Mineiro que já tem novidade também, o presidente do Atlético Mineiro acaba de confirmar Vitor, o goleiro Vitor, São Vitor, como diretor no lugar de Rodrigo Caetano. Rodrigo Caetano foi anunciado pela CBF como novo diretor de seleções. Lembrando que tivemos 1 minuto de silêncio em virtude do falecimento do senhor Marco Antônio Martins, vice-presidente e diretor do Departamento de Arbitragem da Federação Catarinense de Futebol. Bola tá rolando, está jogando aqui pra direita o Douglas Pelé. Versão de jogo, abertura lá na ponta esquerda com o Yuri. Bola acabou saindo pela linha lateral. Tá vendo, né? O quarto árbitro fica lá do outro lado das cabines de imprensa. Então bandeira número 1 fica do lado de lá e bandeira número 2 aqui pertinho na nossa imagem. Arbitragem marcando apenas ali o lateral. Vem para repor a bola em jogo, Douglas Pelé. Tanto lançamento, defesa corta, recuperação. Estava sendo jogando aqui o Henrique Caivano. Recuperação do Atlético, bola de pé em pé. É o Jonathans. Abertura na direita, cabe cruzamento para o meio da área, o Jonathans desviou, saiu do gol o Thiago Braga. Todo mundo espera uma bola alçada na área pelo alto, procurando o Jonathans, dessa vez veio por baixo.
Ele conseguiu desvio, não teve muita força. O Thiago Braga estava dentro, fez a defesa. Primeira chegada do Atlético com 2 minutos de jogo. Tenta a resposta, falta marcada. Primeira boa chegada aqui pelo lado direito, né? Com o Elton Torrão, ele acabou cruzando, né? O Jonathan conseguiu esticar a perna ali, mas não o suficiente. A bola ficou um pouquinho longa, mas já deu pra ver, né? O Gerson, que é a equipe do Atlético, vai marcar mais pressão jogando dentro de casa. E o Pouso Alegre já tá dando aquele meio campo ali, né? Pra defesa da equipe do Atlético sair um pouquinho mais livre com a bola e congestionar mais ali o setor de criação, que é o meio de campo. E já vem primeira cobrança, tem falta marcada. Preocupação ali do goleiro Jefferson. Vem bola para a área. Tá por ali o Léo Príncipe, ele que vem para a cobrança, não, passou. Vem o cruzamento direto pro gol, espalma Jefferson, que pancada, tava atento o goleiro, bota pra fora, escanteio primeiro do jogo pra equipe do Pouso Alegre. Surpreendeu o Jefferson ali, né, o Jefferson saindo um pouquinho ali pra pegar esse cruzamento, o jogador do Pouso Alegre chutou essa bola direto, ó. Teve que fazer um esforço ali pra colocar a bola pro escanteio agora o goleiro do Atlético. Autorizado, vem bola pra área. Cruzamento fechado, de cabeça a defesa corta, sobra com o Pouso Alegre, vem o chute, o desvio, jogou para fora. Estava em posição irregular ali o David Lima, a bola acabou saindo, é tiro de meta para o goleiro Jefferson. Mas chegou bem, né, chegou bem o Pouso Alegre ali, o Henrique Rocha acabou pegando essa segunda bola, né, já tinha ali, não sei se ele deu nem impedimento ali, né, mas a bola acabou indo para fora. Então duas boas chegadas por enquanto, né, uma da equipe do Atlético e agora essa aí do Henrique Rocha pelo Pouso Alegre. É isso, por enquanto, uma chance para cada lado e é só o início de partida. Tenta o lançamento, bola esticada aqui na direita, evita a saída, foi bem aqui o Douglas, carregou, pé direito, cruzamento na segunda trave, de cabeça, tira a defesa. Que ataque veloz do Atlético. Impressionante. A gente viu, né, Jéssica, que a equipe do Pouso Alegre tentou subir agora, só que alguém deixou de seguir aqui a lateral direita, né? Belo passe lá de trás para encontrar aqui a direita, né? Lá vem o Atlético de novo, mais um escanteio pressionando nesse início de partida. Você que tá ligado aqui com a gente, deixa o seu like na transmissão, participe, mande a sua mensagem. Vem pra cobrança desse escanteio, o Atlético. Torcedor cantando por ali. O árbitro acertando ali os últimos detalhes. Autorizado. Partiu perna esquerda, cruzamento aberto. Toque de cabeça. Bola fica dentro da grande área. Um perde ganho, bate, rebate. Sobra ainda com o Atlético. Toma abertura na ponta esquerda. Bola muito esticada, não conseguiu ali. Na sequência, Yuri. É apenas lateral para o Pouso Alegre. A bola ficou muito forte, né? O jogador do Atlético não conseguiu o domínio, mas ó, já vai pressionando todo mundo para forçar, né, a equipe do Pouso Alegre ou chutar essa bola para frente ou vai ter que se arriscar ali em cima de uma marcação pressão. Agitado ali o Gustavo Brancão. E o repique, hein? Tá arrepiando no tamborim, hein? David Braga, David Lima, abriu aqui na ponta, caiu o Nestor, pede a falta, a arbitragem manda seguir. Henrique, briga duas vezes, bola sobra ainda com o time do Atlético, falta marcada, a arbitragem parou, marcou falta do Henrique Rocha. Falta em cima ali do Diego Fumaça. Falta do Henrique, né, na disputa ali contra o Alisson, acabou perdendo, né. E aí, depois da tentativa de recuperação, acabou tocando no jogador do Atlético. E aí o Pouso Alegre já se fecha um pouquinho mais nesse momento. Tenta a série de bola aqui o Yuri. Marcação está em cima dele. Toma em lançamento, desvio de cabeça. Estava atento ali o Léo Príncipe.
Bola se perde pela linha lateral. Bola para a equipe do Pouso Alegre. Tem pressa, já cobrado. Bateria nota 10, hein? Bateria nota 10, ainda no ritmo do carnaval, né? Fala assim, bate uma saudade. Uma tristeza. O tempo vai passando, estamos no primeiro tempo. São 27 minutos. São 7 minutos deste primeiro tempo. Jogo bom até aqui. Para cobrar esse lateral, Léo Príncipe. Dividiu pelo alto ali o Magno. Bola volta com ele, pega por último no adversário. Não, saiu direto. É apenas o tiro de meta para a equipe do Atlético. Tá aí o banco do Pouso Alegre. Jogadores à disposição do técnico Gustavo Brancão. E a gente viu nessa disputa de bola aí o Magno, né? O Magno Ribeiro tentando uma disputa de cabeça. Ele que foi muito bem, né? No último jogo, inclusive, o gol dele foi de cabeça na vitória do Pouso Alegre. Jogada aqui pela direita, cabe cruzamento. Adiantou demais. Ali o Rafael Conceição. Bola se perde pela linha de fundo. É só o tiro de meta para o Pouso Alegre. Pertinho ali do técnico Rodrigo Santana. Marcação forte do Pouso Alegre até aqui, hein, Paulinho? Marcação forte, né? Tá dando uma variada, né? Às vezes sobe, às vezes fica um pouquinho mais atrás, né? É, o que acontece é quando sobe, né? Não pode ter aquela bobeira que teve aqui, ó, na descida do Douglas Pelé, né? Que quase que a equipe do Atlético acabou fazendo gol, né? Se vai subir, tem que subir todo mundo, né? Cada um fechar o seu. Qualquer espaço, qualquer jogador que tiver livre acaba quebrando, né, uma linha de pressão muito fácil ali. Então tem que tomar cuidado aqui pro Pouso Alegre, essa variação de marcação, né? Um pouquinho, às vezes em cima, outras vezes um pouquinho mais fechado. Perde, ganha pelo alto, a bola sobra viva por ali, não conseguiu dar sequência o Alex Alves. Bola sobra aqui na esquerda. Lançamento longo, Jefferson! Saiu bem no gol, goleiro, hein? E olha, grande presença do público, hein? Bela presença do público aí no Joaquim Portugal. E também todo mundo ligado aqui na N-Sports. Olha o lançamento longo, abertura na direita, vem o chute pro gol, jogou pra fora. Mais uma boa descida ali, dessa vez do Rafael Conceição. O contra-ataque da equipe do Atlético é muito veloz, né? Finalização ali do Wellington Torrão. Mais uma bola nas costas, né, Gerson? A gente acabou de falar disso aí na outra descida do Douglas Pelé. Agora o Wellington Torrão mais uma vez, né? Então tem que ter uma orientação ali. O Vinícius ficar um pouquinho mais, né? Estão subindo demais. A marcação tá ficando meio que em linha. E o Atlético, né, aproveitando bem esse lado direito do ataque da equipe da casa. Desvio pelo alto. A defesa chegou rasgando. Vai chegar na dividida aqui também pelo meio. Recuperação do time do Atlético. É o Diego Fumaça, descola o passe, foi derrubado, falta. Mas chegando um pouco mais forte em cima do Fumaça, já está em pé o camisa 5. Poste de bola do Atlético no campo de defesa, 10 minutos. Tem alguém melhor no jogo, Paulinho? Olha, o Atlético tem chegado um pouquinho mais, né? Principalmente pelo lado direito aqui, como a gente falou. Mas a equipe do Pouso Alegre também teve as suas chances, né? Mas, assim, a minha opinião é que o Atlético está chegando um pouquinho mais nesse início de partida, Gerson. Dividiu ali o David Lima, a arbitragem parou, marcou falta. Falta em cima no camisa 9, fica na bronca. Posse de bola com o time do Pouso Alegre ali no meio campo. Vai para repor a bola em jogo. Aqui o Henrique Rocha. Mais abertura aqui na esquerda com o Vinícius. Bola tocada à frente, tá aí o Nestor, cruzamento. Defesa não afasta, a finalização explode em cima da marcação. Recuperação do time do Pouso Alegre. Passe errado do Henrique Rocha. Tenta sair jogando, bola se perde pela linha lateral. Fique ligado, amanhã tem Copa do Mundo de Ginástica Artística ao vivo aqui na N-Sports. O esquenta às 8h30 da manhã e às 9h, direto de Cairo, no Egito. Vamos torcer pelos nossos atletas N-Sports, apaixonados por torcer. Aí é o público presente
no estádio Joaquim Portugal, em São João del Rei. É que bancada bem próxima ali ao campo, né, Gerson? Pressão ali da galera, bem próximo dos atletas ali, hein? É pra repor a bola em jogo aqui o Yuri. Lateral esquerdo. Faz a movimentação ali com o Edson. Bola volta com o Jefferson. Placar de 0-0. Campeonato Mineiro já na sua sexta rodada. Lembrando, nessa primeira fase são 8 jogos. Aí o passe forçado do Fumaça acabou errando. Vinícius foi esperto, joga a bola nas pernas do Diego Fumaça, lateral para o Pousão. É, o Fumaça agora quis jogar essa bola para o Elton Torrão correr atrás dela, né? Poderia ter jogado a bola no pé do Torrão, né? Que estava com espaço ali para, de repente, né, se dominasse essa bola e enfrentar esse aí, ó. O Vinícius é um bom lateral de esquerdo aí pela equipe do Pouso Alegre. Vai recuar um pouquinho, né, Vinícius? A pouca coisa, né? Bem pouquinho, hein? Quase nada. Vai voltar um pouco também. Lateral cobrado. Outro desvio de cabeça. A bola na galera. Ótima do Alambrado ali, hein? A instituição torcedor do Alambrado. A dividida ali o Jonathans. Bola não chega no atacante. Balão pro alto. Tentava ali o Nestor Mansur. Briga também o Henrique Caivano. Recuperação da equipe do Atlético. Consegue dar sequência. A bola explode a marcação. É lateral para o Pouso Alegre. Vinícius. Aí um choque de cabeça, hein? Choque de cabeça. O árbitro para imediatamente a partida. O zagueiro do Atlético vai cabecear a bola muito forte, mas na sequência acabou acertando ali o adversário. Rápido, pelo amor de Deus! Ó! Pegou forte, né? Pegou forte, né? E quem acaba, assim, eu acho que quem acaba tomando a pior nessa daí é o jogador do Atlético, né? Pega ali a testa. Peraí. Comidas, pão com costela no bafo, 10, pão com linguiça, 10, salgado, espeto, R$10, medalhão tá 15, medalhão de frango também tá 15. Tá bom o preço ou não? Tá bom o preço, tá bom. Tá bom. Comida de estádio por esse preço? É, tá muito bom, né? Olha lá, água sem gás, 5, tá bom. Água sem gás. Quando tá revendo o lance, ó, o Salinas e o David Lima, né? Choque forte de cabeça, né? Pessoal, pode mandar mensagem? Mauro falou, vocês não comentam nada. É que o jogo tá pegado, meu querido. Ou a gente faz uma coisa ou a gente faz outra. Momento agora. Se a gente chegar em 800 likes nos próximos 5 minutos, até as 20, a gente chega em 800. Aí eu mando um abraço pra galera. Boa. Tá? Enquanto o jogo tá parado, aproveita que o momento de brilhar é esse, tá bom? E não custa nada, né? Já só deixar o likezinho ali pra gente. Não requer prática, tão pouca experiência. Se inscreve aí no canal da N-Sports, né? Temos o Campeonato Mineiro, temos o Campeonato Paranaense, né? Você não perde nada. Ative as notificações, né? Sim. E deixa aquele like pra gente. Exato. Então vamos lá, se a gente chegar nos 800 likes... Até os 20 minutos. Ó. Faltam 4. Menos agora. Tá faltando. É, o problema ali ficou agora com o David Lima, né? É. Ih, rapaz, vai ter que botar, ó, aquele... Não tem a vai touca. Vai enrolar a cabeça e vai botar aquela touca de natação. É, a touca. Já assistiu aquele filme Morto Muito Louco? Sim. Olha lá. A múmia. E o rapaz, David, hein, olha. E o David ali, ele acaba... tomou a pior nessa daí, porque ele não espera, né? O jogador que tá vindo de frente sabe que o David tá ali, mas o David não tá vendo, né? Quem tá vindo de trás e acabou tomando a pior nessa daí.
A Itália analisando. O David Lima ali vai ter que sair para receber atendimento médico. É o Salinas, que deve ter o coco um pouco mais duro, né? Já tá tranquilo. Ali. Agora o David Lima, acho que vai ter que dar aquela reformada, passar, fazer a lanternagem na segunda-feira. Que a pancada foi maior. É, vamos torcer para que ele possa voltar, né, pro jogo bem, que tenha sido uma pancada ali, mas que não tenha sido nada demais. Centroavante da equipe do Pouso Alegre. E pra você que gosta de um clássico, você gosta de um clássico? Quem não gosta? Quem não gosta? Amanhã, sabe o que tem aqui na Esportes? Diz aí. Atletiba! É, amanhã tem Atletiba. Tá aí na tela pra você a partir das 5 da tarde. Tudo sobre esse jogão de bola. No esquenta, é às 6h15, Coritiba Atlético. Não é a final, mas é como se fosse. Esportes, apaixonados por torcer. Domina por ali o Henrique Caivano, faz o lançamento, estava atento ali o Jefferson, já sai e faz a defesa. Sai no contra-ataque mais uma vez o time do Atlético, Yuri. Falta marcada. Falta marcada, tá parada o jogo mais uma vez. O arranque lá do Yuri, né? O Jefferson pegou a bola e conectou rápido ali. E o Yuri conseguiu progredir bastante, né? Vamos ver se a equipe do Atlético vai jogar essa bola lá na área. Ou se vai tocar ali na intermediária. Tá faltando like, hein, rapaziada? E de 800 até os 20. Tá quase 20. Ah, entrou com a touca agora ali o David. Um minutinho, hein? Um minutinho dá pra chegar, hein, Gerson? Tá, 149 likes precisamos. Mais de 5 mil aparelhos conectados? Vamos lá. Vem bola pra área. É pra cobrança o Yuri. Tá de longe, mas cabe cruzamento. Autorizado, perna esquerda, cruzamento veio aberto. Desvira e cabeça, a bola acabou saindo. É tiro de meta que favorece o Pouso Alegre. Buscava ali o Elton Torrão, né? E a gente vai chegando nos 20 minutos. O jogo deu uma caidinha ali também. Teve o tempo parado ali para atendimento, né, do David Lima. Mas o Pouso Alegre chegou só no início, né, da partida ali com o perigo. Já não chegou mais, né? O Atlético tentando um pouquinho mais, agora com um pouquinho mais de dificuldades, né? É, chegou melhor aqui pelo lado direito. Mas faz um tempinho aí que a gente não tem uma boa chegada nem do Pouso Alegre e também do Atlético. Descida mais uma vez da equipe do Pouso Alegre. Chega por baixo ali a defesa, faz o corte. Vai tentando a recuperação. Ih, rapaz, olha o Robert, hein? Muita habilidade! Tenta a jogada por ali. Inversão de jogada. Bola aberta aqui na ponta direita. E lindo lance. Pé direito, cruzamento. Por baixo, a defesa faz o corte. Escanteio. Bem o Douglas Pelé, né? Mais uma vez atacando pela direita. Deu aquele famoso drible da vaca, né? Alguma coisa está acontecendo nesse setor esquerdo aqui da defesa da equipe do Pouso Alegre, né? Você está jogando com três jogadores ali, ou... Mas o Vinícius estava mais fechado, né? E tá dando liberdade pro jogador do Atlético, que tá jogando mais aberto, né? Então tem que acertar ali esse setor esquerdo, né, da sua defesa. A equipe do Pouso Alegre tá sendo bastante explorada nesse início de partida. Vem bola pra área. Vem pro cruzamento. Autorizado. Partiu, perna esquerda, levantamento, desvia, defesa corta. Um perde, ganha, a bola tá viva, o Jonathan briga dentro da área, tá parado o jogo. Tá parado o jogo. Posse de bola da equipe do Pouso Alegre, marcado impedimento. Um pouquinho a gente vai dar uma ajeitada, tá, rapaziada? Também já percebi aqui uma coisa, já pedimos pra produção aqui, beleza? Enquanto isso, ó, passamos dos 20 minutos e os 800 likes não chegaram. Só vou mandar abraço agora se tiver 1000. Aumentou a pena? É, agora aumentou. Aumentou, pô. Aumentou. Chegar, olha que chegar 1000 likes, sai eu mando abraço pra galera. Se não, até lá,
ficar de mal com vocês, hein? Só isso que a gente tá pedindo pra você que tá ligado aqui na nossa transmissão. Dominou o David Lima. Parte pra cima da marcação. Ainda ele. Solta o passe na ponta, cruzamento, a bola pega na marcação. Tava ali o Yuri, coloca pra fora. É lateral para o Pouso Alegre. Em bola pra área. Cruzamento veio, passa por todo mundo. Em desvio, a arbitragem tá marcando o escanteio, não. Tiro de meta. Tiro de meta para o goleiro Jefferson. Falta marcada. A parada do jogo mais uma vez. Falta marcada ali, não sei se é pra cima do Robert, né? Jogador que veio fazer a aproximação ali. Acabou sofrendo a falta, né? A equipe do Atlético quis cobrar rápido, né? Mas a equipe do Pouso Alegre matou a jogada ali agora. Cantou três dedos ali o Robert. Vem bola pra área, cruzamento. A defesa não afastou legal. Robert tenta o drible. Fica um pé de ganho, se recupera. Sai jogando ali pelo meio. Falta, marcada, derrubado o Henrique Rocha. Diego Fumaça fica na bronca. A arbitragem já havia parado o lance. É posse de bola que favorece a equipe do Pouso Alegre. O Alisson ali fica bravo, né? Olha lá, mostrando ali, fazendo o gesto que tem, pegou só a bola, né? Mas o carrinho por trás é sempre falta, né, Gerson? Vai para repor a bola em jogo. Goleiro Thiago Braga. ...24 minutos, primeiro tempo, segue 0-0 Atlético e Pouso Alegre. Sexta rodada do Campeonato Mineiro. Depois dessa, teremos mais duas rodadas para finalizar o campeonato. Exato, né? Chegando já na fase final, a gente viu o Pouso Alegre mais uma vez com a bola longa, né? Tá com dificuldades para sair com a bola no chão ali, por causa que a equipe do Atlético marca bastante pressão, né? Enquanto a equipe do Atlético tem mais liberdade para tocar, né, para sair ali principalmente no seu campo de defesa. E o Pouso Alegre não, né? O Pouso Alegre não tem esse respiro. O Atlético vai pressionando e aí vai jogando com muitas bolas longas, né? O Pouso Alegre nesses 25 minutos jogados até agora. O Fumaça faz o passe, toque errado, divide pelo meio. Tava atento ali o Alisson. Lançamento pelo meio, vai pintar o gol, derrubado, pede pênalti. A arbitragem diz que não. Tá apontando ali o lance. Torcedor do Atlético fica na bronca. Desde a cabeça do Salinas. É o Alisson. O passe na direita. Vem o Atlético. Cruzamento para o meio. Afasta a defesa. E o contra-ataque é do Pouso Alegre. Chega bem para fazer o domínio. Acabou adiantando demais. Ela não saiu. Tá valendo tudo isso. Bola invertida aqui na esquerda. Não conseguiu chegar. Dessa vez aqui o jogador do Pouso Alegre, o Neto Mansur, é apenas o lateral. Não achei falta lá não, né? A torcida dá uma reclamada ali, mas eu achei que o Vinícius, na hora de travar ali o Wellington Torrão, foi na bola, né? E aí na sequência, mais um ataque pelo lado direito da equipe do Atlético, né? Tá vendo ali, né, pelo lado direito o caminho, pra de repente poder abrir o marcador. Já tá aqui o Douglas Pelé pra repor a bola em jogo. Cadê o lance, rapaziada? Tá aí. O Léo Príncipe conversando com o Gustavo Brancão. É o árbitro da partida. Vai pra repor a bola em jogo. O time do Atlético. Dificuldade ali. O André Luiz. Vinícius. Tapa na bola. Dois da marcação. Um perde ganho. Tenta ali o Jonathan. Torrão não chega.
cai o jogador do Pouso Alegre. O Alex Alves ali, né? Acabou sentindo alguma coisa. Vamos ver se foi só uma pancada, né? Se de repente alguma coisa muscular, aí seria pior, né? A gente vê mais uma vez o Atlético como ele vai, né? Corre atrás da bola, força, né, a equipe do Pouso Alegre a um passe mais arriscado e recupera a bola rapidamente quando a equipe do Pouso Alegre tenta sair jogando com a bola no chão. Lateral cobrado. Vai trocando passes. O time do Atlético. Douglas Pelé. Tentou domínio ali o Alisson. Não consegue dar sequência. Tentava o contra-ataque. E com perde, ganha. Pelo meio. Lançamento. Abertura. David Lima. Bateu cruzado e pegou mal. Joga pra fora. É apenas o tiro de meta para o Atlético. O Pouso Alegre até consegue chegar, né? Mas tá faltando alguém acompanhar, principalmente o David Lima, né? Tá ficando muito no mano. O David que acabou finalizando ali seria o jogador pra fechar, né? Com essa bola passando no meio, ele que é o centroavante. Mas recebeu uma boa bola ali, né? Acho que do Henrique Caibano, né? Finalizou, né? A bola passou direto, não tinha ninguém ali no segundo pau. Finalização pra fora da equipe do Pouso Alegre. Lançamento nas costas da defesa. Conseguiu cortar pelo alto. Ela se perde pela linha lateral. Já cobraram, tentava por aqui o Douglas Pelé. Vai trocando passes aqui pela ponta. Fumaça. Lançamento, deixou pingar. Cruzamento para o meio, desvio, espalma, Thiago Braga! Que defesa incrível no goleiro do Pouso Alegre. E boa jogada do Alisson, né? Ele vai ali, faz o jogador da equipe do Pouso Alegre, tenta antecipar, ele dá o corpo, né? O jogador passar direto, olha lá. A bola vai chegar, já vê a defesa, né? Mas o Alisson fez uma boa jogada ali, driblando seu marcador. Vem bola pra área. Cruzamento, veio, toque de cabeça. Thiago Braga! De novo ele, mais uma defesaça. Cabeceio, acho que foi do Jonatas ali agora, né, Gerson? Defesaça. Teve reclamação de falta ali, né, do Jonatas querendo empurrar a arbitragem, deixou seguir o jogo. Outro cruzamento. Bola alçada, veio o toque de cabeça, Thiago Braga! Uma, duas, três vezes Thiago Braga para salvar o Pouso e continuar alegre. Exatamente, né? Garantindo aí o zero por enquanto no marcador, né? Três chegadas seguidas da equipe do Pouso Alegre com perigo. E aí o Thiago Braga fazendo grandes defesas. Olha que boa bola. E já vem pela ponta direita, vem o Pouso Alegre, bola tocada pelo meio, pode pintar o primeiro gol na trave! Voltou, foi empurrado, é pênalti! Pênalti em cima do David Lima, pênalti para o Pouso Alegre. Que paulada que ficou na trave. O David Lima foi lá, se posicionou. Foi empurrada, pênalti marcado, chance do Pouso Alegre abrir o placar fora de casa para vocês de novo no replay. Ele domina e o Alisson vem ali na passada, acabou empurrando. E a arbitragem de frente pro lance, né? Boa bola, a transição da equipe do Pouso Alegre agora foi muito rápida, né? Pela direita, sem aquelas bolas longas. Bom cruzamento do Léo Príncipe, né? Primeira bola na trave, depois o David Lima na disputa de bola. Arbitragem de frente, acusa ali o empurrão, né, do marcador da equipe do Atlético. E aí o Pouso Alegre, né, vai ter a chance de fazer o gol. Vem ali já com a bola na mão o Gabriel Neto. Gabriel Neto já pegou, falou, não, é minha. Tá ali posicionado o camisa 15. A arbitragem tá tendo trabalho ali pra controlar os ânimos. Tá saindo ali o Edson, tá sangrando ali o Edson. Tá posicionado ali o Gabriel Neto. Ele contra o goleiro Jefferson.
Tomou o cartão ali agora, né? O Diego Fumaça. Exatamente, por reclamação, né? A arbitragem já marcou o pênalti, né? Não vai ter VAR ali pelo jeito. E os jogadores continuam reclamando do Atlético, né? Agora não adianta reclamar, já foi marcado, né? Tomou um cartão ali à toa agora o Diego Fumaça. Enquanto isso, jogo paralisado no Joaquim, Portugal. Chegamos aos 1000 ou não, Gerson? Nada. Ainda não? Então não. Deixa o pessoal aí, por enquanto. Não, só depois de passar dos 1000 likes a gente volta a conversar com o pessoal do chat, hein? Vocês estão deixando a gente na mão, poxa. Que isso? Deixa o like na transmissão, se inscreva no canal. Já passamos de 302 mil inscritos aqui na Inesports. Famoso agora vai não, Gabriel Neto tava só fazendo onda, quem vem pra cobrança é o David Lima. Tá ajeitando ali o camisa 9, vaias pra ele. David Lima na cobrança, Jefferson no centro do gol. Chance do Pouso Alegre abrir o placar neste sábado. Posicionado ali o David Lima, aguardando apenas autorização da arbitragem. Que demora, hein? Que demora para a cobrança. David Lima contra Jefferson. Autorizado. Partiu. David Lima. Correu. Pé direito na bola. Bateu. Defendeu Jefferson. Explode a torcida do Atlético. Defesa do Jefferson. Bateu mal o David Lima, mas o Jefferson foi buscar, hein, Paulinho? Bem demais o Jefferson, né? O David Lima bateu fraco e nem bateu tão no canto assim, ó. Foi com a corrida bem lenta, né? Não bateu tão no canto. Ótima defesa do Jefferson, caiu bem ali depois da zaga tira. 0-0 segue no marcador, né? Depois uma sequência muito boa do Thiago Braga. O Jefferson agora livra a cara do Atlético, e o Gerson? A gente tá vendo por esse ângulo aqui. Ficou ali com o pezinho direito em cima da linha. Aí o torcedor do Alvinegro explodindo de alegria na hora da defesa do Jefferson. Vem bola pra área, cruzamento, David Lima tentou desviar, a bola saiu, escanteio. Escanteio de um Pouso Alegre que insiste no ataque aos 35. Deu uma animada no jogo, né? Depois daquelas três sequências da equipe do Atlético. O Pouso Alegre fez uma boa jogada, né, que acabou gerando o pênalti. Agora vem para o escanteio de novo. O jogo fica um pouquinho mais aberto, né? E, obviamente, fica mais gostoso para quem está acompanhando com a gente aqui. Vem bola para a área. Mas antes, está parado o jogo. Tem o David Lima ainda caindo por ali. Chegando ali o Henrique Caivano perguntando. E aí, David, tá tudo bem? Ele falou, tirando o pênalti que eu perdi, né, bicho? O resto tá tudo ok. Atendimento médico em campo neste momento. E aquilo, né, Gerson, o David foi ali com uma corrida lenta, né, acabou sinalizando o canto que ele ia bater, ele não bateu muito forte, não bateu muito no canto, e obviamente, grande defesa do Jefferson, né, mas acaba facilitando um pouco também a defesa do goleiro. Vai saindo ali o David, vem bola pra área, o Pouso Alegre vai em busca do primeiro gol, segue 0-0. Jefferson pegou o pênalti, autorizado, pé direito, cruzamento, veio de primeira, golaço! Gol! Do Pouso Alegre! Magno Ribeiro de primeira! Que chapada! Sem chances para o Jefferson! Para você, de novo no replay. Cruzamento veio na pinta, o Magno de primeira.
Sem chances pro goleiro, pra você de novo o replay. Um tapa nela, manda a bola pro fundo, no gol! Aberto o placar em São João del Rei. Agora 0 para o Athletic, 1 para o Pouso Alegre, Paulinho! Que golaço do Magno Ribeiro, ele que já fez o gol da vitória no último jogo. A gente já tinha falado pra ele, o jogador que entra bastante na área, o volante que invade, né? E aí fez um golaço, uma bola extremamente difícil de pegar. Ele pega com muita felicidade, um golaço sem chance pro Jefferson. E o Pouso Alegre que vinha tomando a pressão, né? Uma sequência de ataques muito bom e faz esse golaço aí com o Magno Ribeiro. Aos 37 minutos, aberto o placar no Joaquim, Portugal. 1-0 para o Pouso Alegre. Teve cartão para o jogador do Pouso Alegre, daqui a pouco a gente confirma. Foi para o Gabriel Neto, pouco já confirmar quem foi que tomou o cartão amarelo. O Diego Fumaça, estou vendo aqui. Não, o Diego Fumaça já foi antes, né? A gente confirma o cartão para o jogador do Pouso Alegre. O Diego é do Atlético. Tá aí o Alisson. Placar de 1-0, Yuri, tome lançamento, abertura aqui na ponta direita. Vai tentar jogar aqui o Torrão. E começa ali com o Pelé, o passe veio para o meio, defesa rebate. David Lima. Já solta o passe na direita. É o Gabriel Neto, carregou, David recebeu, trouxe para a perna direita. Abertura aqui na esquerda. Cabe cruzamento, bola alçada na área, de cabeça defesa afasta, Léo Príncipe pra trás, dominou, Caivano caiu, pede pênalti, tira bem a defesa, salva o Jefferson. Depois o Jefferson vai cobrar ali o Léo Príncipe. Confesso que fiquei na dúvida no lance ali do Henrique Caivano. Exatamente, né? Vamos ver se o VAR vai entrar em ação, né? Mas boa bola da equipe do Pouso Alegre, né? Bola com pé em pé, né? Com qualidade, chegando com toques, com gente se aproximando, né? Não como o Pouso Alegre estava jogando no início da partida, aquelas bolas longas que a equipe do Atlético estava levando vantagem. Melhorou bastante, né, a equipe do Pouso Alegre na partida e fez mais um bom ataque, né? Levou a bola de pé em pé até dentro da área da equipe do Atlético. O lateral cobrado, tenta aqui o Léo Príncipe por baixo, o Alisson coloca pra fora. Tentou a cana ali o Léo, hein? Lateral cobrado, o Alisson desvia, escanteio. Chegada do Magno Ribeiro de novo por ali. É, atento com ele, hein, que ele vai bem de cabeça. 39 minutos. 1-0 para o Pouso Alegre. Vem bola para a área. Léo Príncipe conversa por ali, autorizado. Bola rolada ali atrás. Clareou, Henrique bateu pro gol. Espalma Jefferson. Pancada ali do Henrique Rocha. Boa jogada ensaiada, né? Acabou pegando ali o atraso do Diego Fumaça, que tentou dar o combate, acabou escorregando. Jefferson fez mais uma boa defesa. Olha o cruzamento dessa vez, muito fechado, a bola acabou saindo. A N-Sports traz a Billie Jean King Cup, a Copa do Mundo de tênis feminino para São Paulo. Brasil e Alemanha no ginásio do Ibirapuera, dias 12 e 13 de abril, melhor do tênis aqui na N-Sports. Apaixonados por torcer. Manda um abraço para uma galera aqui, chegamos nos 1000 likes. Boa. Ó, o Gabriel Neto confirmando aí o cartão para ele. Tomou o cartão ali na comemoração. Vamos lá, em Fagner, lá no Rio Grande do Sul. Vou pedir um abraço para a esposa. Fomos atletas do clube, olha que legal. Um abraço, Fagner. Manda o nome da esposa, esqueceu, hein? Vai dar problema isso aí, bicho. Vai dar problema. Manda um abraço pro Josivaldo. Torcendo pelo Athletic. A Ana Pereira tá por aqui. Quem mais? O Renato Santos. A Isabel, pedindo um abraço pro Jorge, pra Maria José, pro Julimar em Ipatinga. Olha o lançamento, bola esticada. Tava atento ali, o Jefferson sai e faz a defesa. O Cleiton tá aqui também, falando que o Athletic sentiu o gol, né? Realmente o Athletic, antes de tomar o gol, tava melhor, né? Depois aí teve mais uns dois ataques da equipe do Pouso Alegre. Realmente o Atlético deu uma sentida aí depois que tomou aquele golaço do Magno. E vem com o Torrão, a bola muito esticada por baixo, bem o Magno Ribeiro recupera. Joga para a esquerda com o Vinícius. Aí toma o chutão, lançamento, bola muito forte. Vai sobrando com o Salinas. Yuri,
Ele, o Gabriel Neto. Olisson domina, protege ali na chegada do Léo Príncipe. Falta, né? O Léo Príncipe está colocando o braço esquerdo ali, impedindo. Conceição. Em cima do Rafael Conceição. Pedindo ali a passagem do jogador Atlético, né? A gente pede até desculpa, né? Porque a imagem tá muito distante. Exato. E esse uniforme do Atlético é belíssimo. Mas a fonte é o número dourado. Aí. Dá uma traída na gente aqui. Aí, né? Dificulta, né? Ah, o Fagner falou, a esposa é a Daniele. Boa, Fagner, já não vai mais dormir no sofá, hein? Livrei a sua, hein, bicho? Esperto na próxima. Dá um problema. Falta marcada, 42 minutos. Vem bola pra área. Autorizado. E o Yuri com uma opção. Cruzamento, bola fica viva dentro da área. Um bate, rebate. Torcida pede, não toque no braço. O árbitro estava muito próximo, essa bola não saiu. Afasta a defesa do Pouso Alegre. É, agora a torcida vai colocar uma pressão, né? Até porque o Pouso Alegre já teve um pênalti ao seu favor. Qualquer jogada ali dentro da área que possa gerar uma dúvida, a torcida vai pressionar o árbitro. Levi está em extrema. Valeu, Levi. Ele tá ligado aqui, ó. Chegamos aos 1000 likes, hein? Galera tava esperando o seu abraço, hein, Gerson? O Ítalo Roberto de São João del Rei. Gustavo Leite está em Pouso Alegre. Um abraço para a empresa. Vou mandar o boleto depois. Tá, tá bom, Gustavão? Ó, por esse ângulo aí, ó. Ih, alguém... chutei a tomada. Perdão! Desculpe. Não farei mais isso. Lançamento longo. Domina aqui o Jonathans. Ajeita de cabeça. Bola aberta aqui na ponta direita. Acaba em cruzamento. Bola alçada. Muito forte. Corre atrás dela o Rafael Conceição. Briga o Léo Príncipe, caiu. Dançou um break o lateral ali do Pouzão. Opa. Pênalti! Chegada atrasada ali do Felipe. Comete pênalti em cima do Conceição. Pênalti para a equipe do Atlético. Chegou atrasado, né? Mais uma vez a arbitragem estava bem colocada ali. O Felipe tentou tocar na bola, né? O jogador do Atlético foi mais rápido. E aí o Felipe, né, dentro da área, acabou dando um atropelo ali pra cima do jogador Atlético. Vamos ver o replay, ó. É o Alisson, né? Dessa vez é o Alisson. Se redimiu ali, né? Foi atropelado, hein? Foi atropelado. Chegou atrasado o Felipe, né? E aí, ó. Pô, o Brancão passou mais bem na frente, hein? O Brancão deu uma prejudicada na imagem, mas pra mim foi pênalti, sim. Gustavo Brancão, mas foi bem na hora, bicho. Pênalti marcado. É agora a vez do Pouso Alegre pressionar o árbitro. Oh, vai lá no VAR. Não foi nada, não. Até o Newton fala, pela reclamação tímida foi pênalti. O problema é esse, né? Quando acontece, às vezes o cara fala, vou reclamar, não dá nem pra reclamar. O jogador se entrega, né? Ele sabe quando fez, sabe quando é duvidoso. O Gilson tá com a gente lá de Campinas, hein, torcendo pro Pousão. O Davidson tá falando, vamos mostrar como se bate pênalti. E o Thiago Braga tomou amarelo por reclamação. Tá lhe dando aquela fofada o Robert e o Jonathan que tá com ela embaixo do braço. O Alex Alves dando aquela tumultuada. O Jonathan já coloca a bola ali na marca da Cal. Vanil Melo tá em Lavras. Tem um amigo nosso que teve uma namorada em Lavras. Ah, é? É. Marcelo Ferrantini. Ah, né? É. Passou por várias cidades, o Ferrantini falou ali. Vai pra cobrança o Jonathan. A imagem pra você. Jonathan e Thiago Braga. É a chance do empate do Atlético. Tá ali o árbitro. Não pode pisar na linha, hein? Autorizado. Partiu. Jonathan. Pé direito na bola. Bateu. Gol!
pra não dar sopa ao azar. Soltou a bomba de perna direita pra você de novo no replay. Ele parte de pé direito, solta um chute forte. Thiago Braga acerta o canto, não consegue evitar. Manda a bola pro fundo do gol. Agora em São João del Rei, tá tudo igual. Um para o Athletic, um para o Pouso Alegre. Paulinho Japonês. Muito bem batido pelo Jonathan, né? Ele não pegou tanta velocidade, mas bate firme, bate cruzado, né? Ó, bate firme. Isso é muito importante, né? Colocar velocidade na bola, bem do lado ali da rede, né? Sem chance pro Thiago Braga. Empatado a partida, né? O Pouso Alegre sentiu o gol, mas, né, não desistiu do jogo. E no seu pênalti acabou empatando o jogo nesse final de partida. Placar de 1-1. Magno Ribeiro aos 37, Jonathan aos 47. Tentava jogar aqui o Rafael, melhor dessa vez o Nestor Mansur. Fica um pé de ganha, a bola saiu, a lateral para o Pousão. Pressa ali o Vinícius. Chega rasgando do jeito que deu o Douglas Pelé. Lateral do Pouso Alegre. Vai pra aí, pôr a bola em jogo. Aqui o Vinícius. Não dá nem pra pegar muita distância. Falta de ataque. Falta de ataque ali do Henrique Caivano. Dá aquele tranco ali, né, pra cima do jogador do Athletic. Falta bem marcada. A arbitragem tá bem no jogo, hein, Gerson? Sabe o que é nota 10? A bateria! O pessoal tenta buscar onde tá o pessoal da bateria, porque, rapaz, o céu, hein, ó. Se liga. Pode. Ó, sentiu? E tem o mestre de bateria, ele tava pensando o quê? Ó, tem paradinha, ó. Paradão, né? E voltou. Vai brincando. Daí o Robert, pé direito, lançamento, não saiu o Thiago Braga, ele desvia, bola vai entrando! Gol! Do Athletic! Rafael Conceição! Que lançamento espetacular para dentro da área! Jogada do Robert. Bola passou pelo Jonathans. Mas o Rafael Conceição acompanhava bem demais. Um tapa nela. Pegou até meio estranho. Mas o que importa é que a bola entrou. De pé direito. Manda a bola pro fundo no gol. Agora em São João del Rei. O Athletic está na frente. 2 para o Athletic. 1 para o Pouso Alegre, Paulinho Japonês. Exatamente. Gol do Rafael Conceição, né? Acreditou no lançamento longo, né? E aí teve a dúvida ali do Léo Príncipe, do Thiago Braga. Um deixou pro outro deixou pro um. E o Rafael Conceição, né? Mete o pé na bola. A bola entrou devagarzinho, né? Mais um belo lançamento aqui da direita, né? Que acabou deixando a zaga da equipe do Pouso Alegre em dúvida. E o Athletic, né? Em menos de 2 minutos aí consegue virar o jogo. É onde o Pouso Alegre até vinha melhor. Mas é o futebol, né, Gerson? Você encaixa ali um ataque, volta a tomar confiança. E aí o Rafael Conceição vira o jogo nesse finalzinho. Placar de 2-1. Athletic na frente. Tentava o Douglas Pelé, bola de pé em pé. E a confiança do time agora vai lá na lua. Exatamente, né? Um lance bem encaixado ali, ó. Mudou totalmente o panorama do jogo de novo. Bola saiu lateral para a equipe do Athletic. Pessoal falando aqui, pô, jogo no interior sem bateria não existe. Quem falou aqui? É, aqui, ó. O Newton. Boa, Newton. Sou do interior também, sou do interior de São Paulo, mas tá bonito, hein? Ouvir essa bateria aí. Se não tem a bateria, tem a charanga, né? Vou te falar que a charanga tem um pessoal que é meio, né? Uma corneta meio sem graça, o pessoal meio fora de ordem. Tá na bateria. Ó, tá bem demais. Lançamento longo. Jefferson vai sair pra ficar com ela. Placar de 2-1, tá vendo aí? 8 minutos de acréscimo, é. Teve aquele tempão parado, né? Teve o choque de cabeça do David Lima com o Salinas. O David Lima que saiu mais avariado. E acabou perdendo um pênalti também, né? Verdade, rapaz, hein? Que tarde do atacante do Pouso Alegre.
Olha, jogar aqui pela ponta, por baixo, chega bem a defesa, faz o corte, o Vinícius. Ih, afastou mal. Fumaça. Bola pelo meio, Robert. Serviu, Conceição, bateu pro gol! Gol! Do Atlético! Rafael Conceição, de novo ele! Jogada de pé em pé do Atlético. Chegou bem o esquadrão. Fumaça para Robert, para Rafael Conceição, ele domina, gira e bate para você de novo no replay. Girou batendo, sem chances para o Thiago Braga. Agora em São João del Rei, o esquadrão amplia. 3 para o Atlético, 1 para o Pouso Alegre, Paulinho Japonês. Golaço do Rafael Conceição, né? Já chegou batendo, já chegou virando e batendo, né? Mas que bola do Robert, né? Ele ameaça chutar, vira o pé no último instante ali. O Atlético, né, o Gerson, vai se especializando em fazer 3 gols em um curto espaço de tempo, né? Foi assim no jogo passado e novamente fez 3 gols assim rapidamente. Vai acabar o primeiro tempo aí com a moral lá em cima. 3 gols em 5 minutos. 47, 49, 52. Mais rápido que no último jogo, hein? Pera aí, tem VAR, pera aí. Pera aí. Alguém chamou. O árbitro fez ali o movimento de estamos vendo as linhas. Abraço pro Poliano Marques. Valeu, Poliano. Rapaziada, aproveitar e deixar o like agora, hein? Mais de quase 6 mil aparelhos conectados, hein? Quase 6 mil aparelhos conectados. Mais os likes. Pouquinho, hein? Tá faltando like. Aproveita agora. Deixa o like na transmissão e compartilha esse vídeo. Se inscreva no canal da Nine Sports. Saúde. Esperando ali, ó. Apenas a confirmação da arbitragem. Sendo traçar as linhas. Momentos de tensão. O árbitro falou, pera aí que eu tô vendo aqui no meu relógio. Espera também, né? Tá com pressa. Estamos aguardando. Ah, você acha? Qualquer coisa. Será que o lance foi tão duvidoso assim? Momentos de tensão. Para que rufem os tambores, não. Que toque a bateria, ó. Quanto isso, o texto tem foguete aqui, ó. Toda segunda, 10 da noite, você tem um encontro marcado no Papo Alvinho. A oportunidade de estar mais perto dos seus ídolos e conhecer Álvaro José como ele é. Venha fazer parte dessa incrível experiência. N Sports, apaixonados por torcer. Então, marque na sua agenda. Toda segunda-feira tem uma edição inédita de Papo Alvinho. Gol confirmado. Vai terminar a partida neste primeiro tempo. E o jogo que não via acontecendo tanta coisa, né, o Gerson? Até uns 30 minutos ali. E revira a volta depois, hein? 4 gols ali em coisa de 10, 15 minutos. Dos 37 pra frente é gol, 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 gol. Alguém falou aqui no chat que piscou, sai gol, hein? É. Cuidado, hein? De uma vez que eu... Falei, ah, esse joguinho não tá com nada, vou no banheiro, já volto. Foi em 2014, saiu um caminhão de gol, um atrás do outro. Não desgruda aqui na N Sports. Mas tem muito jogo ainda no segundo tempo, hein? Pouso Alegre tava bem na partida. Tanto que a gente falou, né? Pouso Alegre fez 1-0 e seguiu. Exatamente. Em cima. Aí o pênalti virou tudo, né? Pênalti virou tudo, né? Depois de uma sequência ali, um ataque mais bem elaborado ali, o Atlético cresceu no jogo e virou. Ah, apita o árbitro! Final da primeira etapa no ginásio Joaquim, Portugal, em São João del Rei, com torcedor do esquadrão feliz a beça.
porque o Atlético vai vencendo de virada. Magno Ribeiro com um golaço aos 37. Jota aos 47. Rafael Conceição aos 50. Aos 53. Virou para a equipe do Atlético. Rápido intervalo. E nós voltamos já. Continue ligado com a gente. N Sports, apaixonados por torcer. Fala galera, meu nome é Lucas Natan, sou atleta do Pouso Alegre e hoje estou participando do quadro Isso ou Aquilo. Vou fazer um gol ou dar uma assistência? Prefiro gol. Você prefere ganhar de 3-0 com tranquilidade ou prefere ganhar com gol no último minuto? Com emoção? 3-0, né? Tranquilidade. Tá louco. Você prefere principalmente treino tático ou rachão? Cara, o rachão é bom que descontrai, né, rapaziada, né? Não, vou ficar no rachão mesmo.
ficar no rachão. Você prefere Messi ou Cristiano Ronaldo? Quem que é o GOAT pra você? Messi. Com certeza Messi. Neymar ou Mbappé? Neymar. Neymar sem sombra de dúvidas. Ney Day? Brasileira, né? Ney Day. E você prefere dar uma caneta ou um chapéu? Caraca, mano. Uma caneta. E você prefere funk ou pagode? Pagode. Pagode tranquilinho, né? E a galera aí do Pouso Alegre segue você ou critica o seu gosto? Não. Eu sou tranquilão. Eu fico mais na minha. O Léo que é o Léo que manda bem na caixinha de som lá. Ele é o DJ. Ele é o DJ. E você prefere treinar de manhã ou treinar à tarde? Cara, eu prefiro treinar de tarde. E você prefere pontos corridos ou mata-mata? Prefiro pontos corridos. Os pontos corridos mesmo. Melhor. E na comemoração, quando você fizer um gol, é dancinha ou é mais seriedade? Não, a comemoração vai ser o S pra minha filha, né? Seu S pra Sofia. Fala, torcida do Pozão, que é o atleta Lucas Natan, passando aqui pra agradecer pelo apoio de sempre aí na temporada. Valeu, um abraço. Já tá de volta, vamos dar uma olhadinha na classificação então rapidinho no Campeonato Mineiro, já com esses resultados, com a vitória parcial da equipe do Athletic. Tá aí na tela para você, no grupo A, Cruzeiro 10 pontos, Tombense 9, Itabirito 8 e Patinga 4, grupo B, Atlético 8, Vila Nova 7, Pouso Alegre 6, Uberlândia 2. No grupo C, América 13, o Atlético vai subindo a 10 pontos, Patrocinense tem 7, Democrata tem 4, Itabirito e Atlético estão jogando, estão empatando em 0-0 neste momento. Vemos aí a classificação, vamos dar uma olhada então nos melhores momentos para os comentários de Paulinho Japonês. Um jogo que começou, né, Paulinho, digamos assim, meio engasopado, meio enroscado. Engasopado é ótimo. Você gostou, hein? De repente o jogo engrenou. Pouso Alegre teve a chance de abrir o placar com o David Lima, acabou desperdiçando, tá vendo aí o lance, a defesa do Jefferson, e depois fez um belíssimo gol com o Magno Ribeiro. O Atlético até sentiu, digamos que ficou meio grogue, sabe aquele desenho animado que fica ali o lutador balançando, aquele monte de estrelinha em cima? Sim, mas sim. O time se recompôs, falando, opa, peraí. E de repente, pênalti. Aí veio o Jonathan e dois gols de Rafael Conceição, virou o jogo com facilidade 3-1. Exatamente, Gerson, a equipe do Athletic, né, teve aquela sequência, né, de boas defesas do Thiago Braga e numa transição rápida conseguiu o pênalti, né, o David Lima bateu, não bateu muito bem, o Jefferson fez uma grande defesa. E aí a gente vai vendo, né, o gol do Magno Ribeiro, né, mais um gol dele. No outro jogo ele fez o gol da vitória, né, uma bola extremamente difícil, é um volante que chega bastante na área, vai bem de cabeça e também mostrou que vai bem com o pé, né, uma bela batida, uma finalização que ela não é fácil, né, então a gente tem que dar ainda mais crédito, um belo gol desse volante, que é muito bom volante da equipe do Pouso Alegre. E aí a gente até estava comentando, né, que a equipe do Athletic acabou sentindo um pouquinho esse golpe, demorou um pouquinho para reagir, mas depois de um ataque bem encaixado ali, ó, o Alisson acabou sofrendo um pênalti, né, que o Felipe chegou atrasado na bola, e aí o Jonathan não desperdiçou o pênalti do jeito que desperdiçou o David Lima, bateu bem, bateu cruzado, e depois o jogo virou, né, virou uma loucura ali dos 30 minutos pra frente, com 4 gols, né, e aí é que a gente falou, a equipe do Atlético tá ficando especialista em fazer muitos gols em um curto espaço de tempo. A gente viu o primeiro gol do Jonathan, né? Batendo bem, bateu, não pegou tanta velocidade, mas pegou firme na bola. Aquela bola que bate do lado da rede ali, que é sempre muito difícil pro goleiro, ó. Mais uma vez, concentrado ali, ele vai bater. Não pegou tanta velocidade, mas bate firme, ó. Até o final, bateu firme. Ele bateu tão bem porque o Thiago Braga, ele chegou aí na bola e não conseguiu pegar. Aí um lançamento longo, né? Lançamento longo pro primeiro gol do Rafael Conceição, que pegou ali... A zaga do Pouso Alegre em dúvida. O Léo Príncipe não foi, o Thiago Braga também não foi, e o Rafael Conceição, acreditando até o final,
colocou o pé na bola, a bola entrou devagarzinho, né? E aí o terceiro gol, um belo gol, né? Ó, que bola ali do jogador do Atlético, né? Pro Rafael Conceição Robert, ele dá uma virada de pé no último momento, a bola foi tão bem metida que o Rafael Conceição só teve o trabalho de virar e bater a bola de primeira, né? Aquela bola foi no espaço certinho, naquele ponto futuro que a gente costuma dizer, e o Rafael Conceição pegou um belo chute em cima. E aí o Pouso Alegre, né, acabou sentindo também muito mais o golpe do que o Atlético e acabou sofrendo um empate, e logo na sequência sofreu mais dois gols, né? Já com o tempo de acréscimo, inclusive, já tinha passado, né? E o Atlético vai com muita moral nesse segundo tempo aí, depois dessa virada aí em 5 minutos de jogo. É isso, por enquanto vai dando o Atlético vencendo aqui pelo Pouso Alegre pelo placar de 3-1. Daqui a pouquinho teremos todo o segundo tempo. De um lado o Pouso Alegre tentando, né, essa remontada. Vamos ver como que o time vai voltar do intervalo. E o Atlético, né, se vai seguir nessa toada em busca de ampliar ainda mais o placar e, claro... Já estamos de volta, intervalo de partida em São João del Rei, vai dando o Atlético, placar de 3-1 para cima do Pouso Alegre. Pouso Alegre abriu o placar com Magno Ribeiro, mas aí na reta final do primeiro tempo, o Atlético, modo turbo, Jonatas, Rafael Conceição duas vezes, fazendo 3-1. Times de volta, e nós vamos para o segundo tempo. Agora, se teremos ou não alteração, acho que a gente vai ter, né? Tem um jogador do Pouso Alegre lá em cima, porque, lembrando, né? A arbitragem fica do lado de lá. Como a gente fala, né? Na mesa.
a mesa da arbitragem fica daquele outro lado. Se a gente bem debaixo ver... da arquibancada. Exatamente. Aí, né? Se puder ver quem vai entrar, daqui a pouco a gente vai dar uma olhadinha aí. Teremos a alteração, então, no time do Pouso Alegre. Aí o Thiago Braga na imagem para você. Bom goleiro da equipe do Pouso Alegre. Estamos na expectativa, né? Ó, lá em cima, lá, ó. Quem puder buscar, quem vai entrar? Temos duas alterações, ó lá. É, durante o jogo a gente vai informar. Essa câmera muito longe, né? Não dá nem para chegar o número da placa lá. São duas alterações, né? Mexe o Gustavo Brancão duas vezes. Aí, essa a gente consegue ver, lá. Vai sair o camisa número... Entrou 4, né? O Lucas Mufalo. E acho que tá saindo o Gabriel Neto, é isso? É, pelo jeito sim. Daqui a pouco a gente vai confirmar isso. As alterações do técnico Gustavo Brancão. A gente confirma qual foi a outra alteração, né? Autorizou o árbitro. A bola volta a rolar no Joaquim, Portugal. 3 para o Atlético, 1 para o Pouso Alegre. Vamos então para esta segunda etapa. Aí o chute, pé alto ali, vem o cruzamento. Chute direto para o gol, a bola acabou saindo. É tiro de meta. O Gabriel Neto foi embora então para a vaga do Lucas Mufalo. Daqui a pouco a gente confirma qual foi a outra alteração. Tá aí na tela para você o Jefferson Feijão. No lugar do Léo Príncipe, hein? Foi embora o Léo Príncipe. Colocando mais gente na zaga ali, né? O Gustavo Brancão. Vamos ver quem vai ocupar a vaga ali, principalmente do Gabriel Neto, né? Tava ali no ataque. É, se falavam que faltava força ao time do Pouso Alegre, feijão em campo. Você nunca ouviu essa? Ih, faltou feijão. Parado o jogo, falta marcada. Se levantando aí o Diego Fumaça. Poste bola, abertura na direita com Douglas Pelé. Evolução pelo meio, tem ali o Fumaça, Robert. Dando passe à frente. Desvira o Torrão. Fumaça. Yuri. É o Rafael Conceição, autor de 2 gols. Carregou, engatilhou, ainda ele abriu o pé direito em cima na marcação. Explodiu ali em cima do Felipe. Ih, rapaz, o Feijão já tomou um chapéu. Cruzamento na segunda trave, passa por todo mundo, vai se perdendo pela linha. Robert corre atrás dela e conseguiu evitar. Balançou, perna esquerda. É outro cruzamento, toque de cabeça do Rafael Conceição, jogo pra fora. É tiro de meta para o Pouso Alegre. Primeiros bons ataques da equipe do Atlético. A gente vê ali no final da jogada, né? Os jogadores da defesa da equipe do Pouso Alegre conversando, né? Porque teve um erro ali de comunicação, de posicionamento. Então já conversando ali nesse início para acertar, né? Para não ter esse desajuste aí. Dá para repor a bola em jogo aqui o Thiago Braga. 2 minutos deste segundo tempo. Já quebra a bola no campo de ataque, toma em lançamento. Desvira o Jonathan, tira o Felipe. E o Alisson se virou do jeito que deu, foi bem. Yuri. O Alisson. Começa a bola com o Edson. Douglas Pelé. Por baixo chega a marcação, a arbitragem está parada, marcando falta. É falta, é posse de bola para a equipe do Atlético. Esse jogo está abrindo a essa que é a sexta rodada. Estão se enfrentando também Itabirito e Atlético Mineiro, jogo numa Mané Garrincha. O Atlético abre o placar, faz 1-0. Amanhã temos mais 4 jogos que fecham essa rodada. Tem América e Vila Nova e Ipatinga e Uberlândia às 4 da tarde. Às 18 horas tem Tombense e Patrocinense.
e às 18h30, Democrata e Cruzeiro. Interversão aqui com o Yuri. Trabalha aqui na esquerda. Yuri. Volta a bola com o Edson. Volta na direita com o Douglas Pelé. O Alisson. Torrão. É o Robert. Lançamento. Que bolão. Aberto na direita. Torrão. Acabou pisando na bola. Vinícius faz o corte. Entra o lançamento longo na corrida do David Lima. Vai chegar ali o Edson. Foi atropelado. David Lima chegou e blum. E ele sabia que ia chegar, né, o Gerson? Sabia que ia chegar, acabou fazendo a falta ali. A gente vê o Pouso Alegre tentando fazer força ali nesse início de segundo tempo para tentar marcar. Mas o Atlético com um bom passe, né? Boa troca de passes ali sem se arriscar muito. Tem mantido, né, a posse de bola nesse início de partida. E o Pouso Alegre, mesmo subindo aí a sua marcação, não tá conseguindo encontrar o tempo ali de roubar essa bola no campo de ataque. É o Jefferson, mas o passe na direita com o Edson. Douglas. É o Edson. Opa, Edson, o que aconteceu ali, rapaz? Yuri. Chutou o chão, foi? Yuri. Aqui na esquerda ele domina, tenta a jogada, carrega, chega a marcação, falta marcada. Tá parado o jogo, posse de bola com a equipe do Pouso Alegre. Falta do Yuri, mas a gente viu agora nessa saída de bola da equipe do Atlético, o Alisson veio receber a bola aqui sozinho, né? Então assim, se os jogadores do Pouso Alegre, principalmente ali ou o Magno Ribeiro ou o Henrique Rocha não vierem junto pra esse jogador aí, né? Senão não vai adiantar nada essa pressão, né? O jogador vem, recebe sozinho, vira de frente e quebra uma linha de marcação de 3, 4 jogadores muito fácil, né? Então os volantes da equipe do Pouso Alegre tem que subir junto. Busca a tabela, passe curto. Vinícius. Bola volta ali pelo meio. Tenta o lançamento o Magno Ribeiro. Bola esticada com o David. Chega rasgando ali o Edson. Lateral para o Pousão. Tá aí o Edson. O Atlético que tem como grande objetivo no ano a Série C do Campeonato Brasileiro. Que legal, né? Conquistou o acesso da Série D para a Série C. Esse ano vai disputar em uma competição nacional o Atlético. Aí o Jefferson Feijão ficou sem a bola. Recuperação pelo meio. Passe errado o Rafael Conceição. Henrique Caivano. E aí, Henrique? Vai para onde, meu garoto? Domina, escapa na marcação aqui o Nestor, solta na esquerda, Vinícius, cruzamento pro meio, de cabeça, defesa corta e Yuri tava ali. Domina o David, serviu, Henrique bateu cruzado em cima da marcação. E ó, quem tava na área pra cabecear lá, o Gerson, era o Magno, volante chegando lá de novo. Um abraço pro Clifferson e pro Carlos Antônio de Nova Lima, Minas Gerais. Manda um abraço pro Clifferson aí. Abraço pro Clifferson. Isso aí. Você que tá ligado com a gente, ó, pode seguir também. Siga a N-Sports nas redes sociais. Pode seguir também @paulinhojaponês e @gerson_júnior. Lá no Instagram. Isso. Paulinho comentarista, o Gerson sou eu. Vem bola pra área. Finalização, explode na marcação. Valeu, Clifferson. Já mandei abraço pra você, filho. Não precisa ficar flopando aqui o chat agora não, meu querido. Tome lançamento. Bola muito forte. Coloca pra fora. É mais um lateral. Movimentação por ali. Nestor. Vinícius. Cruzamento pra ninguém. Claramente não olhou pra dentro da área pra cruzar, né? É, só o David ali, né? Na outra jogada a gente já tinha falado que o Magno, né? Tava chegando ali. Mas dessa vez o David sozinho, né? Bola passou e ficou de graça ali pra equipe do Atlético. O pessoal do chat vai à loucura. Valeu, rapaziada. Eduardo, pedindo um abraço pro Blau. Toma cuidado pra não falar outra coisa. São João del Rei, tá ligadinho aqui com a gente. Cleiton, de Pouso Alegre. Valeu, Pedro.
Defesa corta. Sobra na direita ali com Douglas Pelé. Fica um perde, ganha, recuperação pelo meio ali do Henrique Rocha. Solta na esquerda com Vinícius. Passe na dividida, o Alisson. Foi bem, ganha a frente do marcador, carrega, lançamento para o Rafael Conceição, aqui pela esquerda. Yuri passa, bola para ele, Yuri domina, perna esquerda, bateu cruzado, jogou para fora. Finalizou no gol, né? Finalizou no gol, né? Tentou ali chutar cruzado, a gente vê o Jonatas ali, ó, pistola com ele ali, que queria o cruzamento, mas erro de marcação da equipe do Pouso Alegre, né? O Yuri sobe ali sozinho e demorou uma eternidade para chegar alguém do Pouso Alegre, aliás, nem chegou, né? O Yuri teve liberdade para finalizar, pegou muito forte na bola. A bola passou ali pelo lado esquerdo do Thiago Braga. Ah, o pessoal da bateria aí, ó. Estão lá atrás, lá, tá vendo? Atrás do bandeirão. Ó! Bem a bateria, hein? O cara do tamborim tá mandando bem pra caramba, hein? A bola vai sobrando aqui na ponta com o time do Atlético. Ó, de pé em pé. Bela saída de bola, hein? Abertura com o Douglas Pelé. Opa! Ih, rapaz, já vai cedo ainda, meu amigo. Volta, fica que vai ter bolo. Abertura aqui na esquerda. Domina o Rafael Conceição pra cima da marcação. Ainda ele, pedala, protege, faz o giro, mais um drible. Solta o passe. Fumaça. Vai daí, bateu pro gol. Thiago Braga pegou, largou, Jonatas. Faz o giro, ainda ele, chega a marcação, bola saiu, escanteio. Não, árbitro deu tiro de meta. Gerson, eu assim, pra mim o Jonas poderia ter batido essa bola, né? Chegou na frente do jogador ali, perto da pequena área, né? Não sei se ele perdeu a passada, mas belo ataque da equipe do Atlético, né? Como o Gerson falou no início da jogada, bola de pé em pé, um drible sensacional do Robert, né? E deu sequência na jogada e até o Jonatas ali acabou se enrolando com a bola, né? Mas boa troca de passe da equipe do Atlético e até a finalização que eu achei que o Jonatas poderia ter finalizado, né? Duvidou e acabou perdendo a bola. Um abraço pro Gustavo Samuel, tá aqui junto com a gente. Quem trabalha com jornalismo, tá na torcida aqui. Valeu, Gustavo! Torcida pelo Pousão. Você pode participar com a gente. A gente já disse. Pode mandar sua mensagem aí pelo arroba Gerson_Junior, arroba Paulinho Japonês. Quem que mandou? Gustavo Samuel mandou pra você aí, né? Isso. Isso, mandou aqui pra mim também. Valeu, Gustavo. Vamos ver se tem mais alguém aqui, ó. Um abraço pro Bill. Bora! Abraço assistindo vocês de Pouso Alegre. Valeu, Bill. Tamo junto. Entendeu? Bora! Você é velho, essa né? Mais antiga, passado, essa é mais né? antiga. Nossa, muito 2023, perdão. Lateral para a equipe do Atlético. Não, lateral para o Pouso Alegre. Acharam o culpado. Narrador, falando que o narrador é torcedor do Atlético. Ah, é, sempre tem essas, né? Por isso que o Pouso Alegre tá perdendo. É, verdade. 12 minutos. É frio. É... Abertura aqui na ponta direita, já sai no rápido contra-ataque. Feijão, lançamento muito forte. Desculpa, gente. Pra mim que o Feijão fez esse cruzamento mal, a bola acabou saindo pela linha de fundo. Tá aí o David Lima tentando acertar o seu sistema ofensivo. Mais uma vez só tinha mais um jogador, né, da equipe do Pouso Alegre lá, que era o David Lima. E não é esse o caminho, né? Cruzar a bola lá do meio de campo, né? E aí depois vai ficar colocando a culpa no lado. Desculpa aí, professor, que eu não entendi a sua instrução. O Gustavo Brancão. Manda um abraço pra todo mundo aqui no chat. Pode participar, enfim, manda sua mensagem. Só tanta pegadinha, só ser um pouco mais criativo. O pessoal tá usando umas muito velhas muito aqui, velhas, né? É muito velho. A gente até aceita cair, mas se for uma nova, exatamente, né? Uma novidade e tal. Essa aqui é inédita. Aí, pô. É o Yuri. Robert, perna esquerda, cruzamento pro Jonatas. Saiu o Thiago Braga, tá parado o jogo. É. Um choque ali, tá parado o jogo, vai receber atendimento o Thiago Braga. Mas Gerson, a equipe do Pouso Alegre tá dando muito, muito espaço ali pros jogadores de meio de campo da equipe do Atlético, né? Estão começando a chegar com espaço,
vamos tendo tempo para levantar a cabeça, escolher a melhor opção. Então, assim, a equipe do Pouso Alegre precisa subir a sua marcação porque está perdendo o jogo. Mas precisa ajustar, né? Não pode subir, deixar aquele buraco e deixar os jogadores de mais criação ali da equipe do Atlético que virem de frente com espaço, né? O Robert, o próprio Rafael Conceição, esses caras estão tendo espaço, né? E tempo, né? Para poder fazer a melhor jogada da equipe do Atlético. Tá parado o jogo. Fique ligado, hein? Amanhã tem Copa do Mundo de Ginascar. Tiscal, vivo aqui na Esportes. O esquenta às 8h30 da manhã e às 9h, direto do Cairo. Vamos torcer pelos nossos atletas. Esportes, apaixonados por torcer. É, o Thiago Braga já vai se levantando. Com dores ali no ombro esquerdo do goleiro. Eduarda Miranda falando, a Esportes, o melhor canal. Pô, Eduarda, obrigado. Aproveita, se inscreve no canal, né? Isso. Já que tá dando essa moral. Exato. E deixa aquele like pra nós, hein? É bem importante. Seguimos 3-1. Trabalha aqui pra direita, o Jefferson Feijão. É, tá aqui com o Felipe. É o Lucas Mufalo. A dificuldade agora da equipe do Pouso Alegre tentar sair do campo de defesa, né? Se fecha mais o time do Pouso Alegre. O melhor, a equipe do Atlético se fecha um pouco mais. É, não precisa se expor tanto, né? Gerson tá com dois gols ali de vantagem. Tá criando boas ocasiões ali com a posse de bola, né? E aí tá se fechando um pouquinho, tá se poupando um pouquinho pra tentar roubar essa bola no meio de campo e contra-atacar também. Henrique. Vinícius, perna esquerda, cruzamento pro meio, o desvio de cabeça, bola sobra, pede pênalti ali o Thiago, tá valendo tudo, Henrique Rocha, pé esquerdo, bateu pro gol na trave! Que pancada do Henrique, bola explode no travessão, Felipe Jefferson faz a defesa! É o Henrique Caivano, vai lá, faz onda, acerta também o Jefferson, que também valoriza. Tá parado o jogo. Bom ataque da equipe do Pouso Alegre, né? O Atlético tá recuando, mas não pode recuar tanto, né? Os dois volantes apareceram. Primeiro o Magno tentou disputar a bola lá na frente, depois a bola sobra pro Henrique Rocha, né? Outra finalização que a bola pega na trave. E por último aparece o zagueiro, né? Felipe acaba pegando o rebote, né? Então a equipe do Pouso Alegre se jogando pro ataque ali. Pra finalizar pela terceira vez, né? E aí o Jefferson encaixar de vez. E aí tomar aquele tranco ali. Do Henrique Caivano. O Ed Mota tá falando, pô, não teve nenhuma piadinha com o meu nome ainda. não dá essa margem pro Gerson, que daqui a pouco ele arruma alguma coisa aí, hein? O Ed Mota que ficava assim? Ai, pessoal da República Trembão. Valeu, Felipe. É República mesmo? Você tá de onda, hein? É, daqui a pouquinho vem o pessoal falando aí, né? Não é nada de República, não. Teve um bar que o pessoal mandou outro dia que, rapaz do céu, hein? Só que era no Campeonato Paranaense. É isso. Mas você vê alguma coisa de errado nisso, Gerson? Não, não. O pessoal não pode assistir o jogo lá? Pode. Eu também não vejo nada de errado. O pessoal tá lá, né? Tomando uma, vendo o nosso jogo. Não tem problema nenhum. Vai mexer o Pousão. Vai embora o Henrique Caivano. O Cante confirma aí a alteração para você. Mais uma alteração do técnico Gustavo Brancão. É o Yuri. Olha, esse jogador aí, ó, que tá vindo na aproximação, esse jogador tem que vir colado, né? No caso ali, o Alisson. Kaique. K-A-Y-C-K. Kaique em campo. Vem o Atlético. Vem Caivano, tomou amarelo e saiu. Era aquela chegada com o goleiro, né? Tentava jogar aqui, falta. Falta marcada. É, aquela que não, assim, totalmente sem necessidade, né? E aí o Gustavo Brancão vai liberando a sua equipe, né? Tira um jogador de meio de campo, coloca mais um atacante, né?
Vamos ver como vai se portar a equipe do Pouso Alegre. Bola pela esquerda, cruzamento, vê, não teve domínio. Se safa a equipe do Atlético. Já tenta escapar no contra-ataque. Kaique. Pressão pelo meio, sai da marcação. Bola de pé em pé, lançamento. Lá vem o Feijão. Feijão domina. Marcação chegou em cima. Ih, arbitragem. Pegou o último toque no Feijão. É, o Rafael Conceição deu o bote bem dado ali no Feijão e a bola acabou tocando por ele por último ali. É, o Pouso Alegre tem que subir essa marcação aí, ó. Tentar recuperar essa bola sem falta, né? Pra poder retomar e tentar atacar. É, tem uma galera que anda carente aqui. Né, Tauana? Bola aberta aqui na direita, vai trocando passes o time do Atlético. O jogo dá uma pausa, a gente conversa com o pessoal do chat. Tá, o Henrique foi bem ali, o Henrique Rocha. Chama a falta, ela chegou. Falta perigosa contra o Atlético. E aquilo, Pouso Alegre vive, por exemplo, né, Paulinho? De um gol. Você faz o segundo, o time volta inteiro pra partida, né? Mas o que o Henrique Rocha fez é aquilo que eu tava falando, né? O Ellison tava vindo toda hora aparecendo ali entre as linhas ali para fazer uma aproximação. Ele tava vindo livre. O Henrique Rocha encaixou a marcação ali dele, né? Na hora que ele vai se aproximar, o Henrique Rocha tá em cima dele. Consegue roubar a bola. E aí o Alisson é obrigado a fazer a falta, porque o Henrique já tava entrando na área. Mas esse jogador, né, a equipe do Pouso Alegre tem que soltar a marcação. E os volantes tem que subir juntos ali. Principalmente esses jogadores que estão fazendo essa aproximação da equipe do Atlético. O árbitro deu aquela chamada ali na galera do banco do Pouso Alegre. Vem bola para a área. Autorizado não. Vai dar aquela ajeitada de novo ali. O Nestor Mansur. Ele de perna esquerda. Também tem um jogador do Pouso Alegre ali para cobrar de perna direita. Vai ser autorizado. Vem bola para a área. Cabe um chute direto pro gol, hein? Muita demora ali para a cobrança. Agora vai. Bate o Nestor, perna esquerda pro gol. Para fora. Segundo arbitragem, tem desvio, escanteio. Essa bola passou perto. Não, o árbitro marcou pênalti. O árbitro marcou um toque no braço. Pênalti marcado. Pênalti marcado. É a chance que o Pouso Alegre tanto procurou. E o próprio Nestor pegou a bola ali, né? Vamos ver. Na cobrança, teve um braço. Ah, tem um braço que levanta, né? Sobe o braço. E aí esticou demais o braço, né? Vamos ver, ó. Ó, tá protegendo ali o rosto. Mas aí vem e o braço sobe. Realmente teve um desvio ali. E não teve nem tanta reclamação da equipe do Atlético, né? Logo após ali a... Igual foi o pênalti para o Pouso, para o Atlético, né? Sem muita reclamação, do né? Do Pouso, é. O jogador acaba se entregando. Agora vem o Nestor aí pra ver se diminui o marcador, né? O Gustavo que mandou uma mensagem pra gente, mandou uma foto aqui, ó. Camisa aí do Pouso Alegre. Mandou sua foto, grande abraço aí pro Gustavo Samuel. Abra a cobrança ali o Nestor. 22 minutos. É aquilo, hein? No primeiro tempo foi assim. Primeiro tempo foi lá, meio enroscado, de repente começou a sair um gol atrás do outro. Tem a chance agora o Nestor. Ele na bola. Jefferson no gol. O árbitro tá ali dando aquela... anotando alguma coisa. Ele viu o Jefferson, passou, opa, tem que comprar feijão. Seu lateral ali. Marcou na lista de compras. Abra a cobrança. O Nestor Mansur. O árbitro falou, não pode. Tira o pé da linha. Pra trás. Ó, não pode entrar. Tá pisando, não pode. Você também. Você... Já o Brancão, ele tá ajoelhado.
Vai para a cobrança o Nestor Mansur. Ele contra o Jefferson. Autorizado. Nestor Mansur. Partiu. Perna esquerda. Bateu. Defendeu Jefferson. Mais uma vez, jogador do Pouso Alegre vai para a batida, mas vai ali, parece que sem muita confiança, devagar, lento, bate. O Jefferson pulou, nem muito para o canto, só esticou e com o pé direito salva a equipe do Atlético, Paulinho! É, o Nestor ali quis bater aquela batida de segurança, né, mas pegou fraco. O Jefferson pula, mas deixa, né, as pernas esticadas ali, faz uma bela defesa com o pé direito, né, ó. Perdendo mais um pênalti, né? Bateu do jeito que o Gerson falou, né? Sem muita convicção, sem muita velocidade, sem muita força. E o Jefferson aí, se pegar mais um, é de a música. Ah, vai. Vai pedir um som. Rapaz, hein? Aí o Jefferson. E o goleiro fica grandão depois, né? Ó, já pegou dois pênaltis, né? Ó, era pra estar 3-3 o jogo, ó. Grande nome do jogo, Jefferson, goleiro do Atlético também. E dá moral que ele pode cobrar todo mundo agora. Viu? Exatamente. Ali, ó, você faz isso, você aqui, não sei o que. Se alguém responder e falar, peguei dois pênaltis já. Se fosse por mim, ia estar empatado o jogo. Daqui a pouco vai mexer o time do Atlético. Lá entre faz seu nome. Ó, deu um joinha ali. Ih, rapaz. E Procó. Você gostou dessa, né? Alô, Houston. Temos um problema. O que tá rolando aí, hein? Será que estão analisando alguma se o goleiro adiantou? O cara tá lá, notando um monte de coisa. Não, é escanteio. Primeiro agora, tempo já foi demorado, né, Gerson? O segundo tempo tá indo pro mesmo caminho aí. E o jogador do Atlético agora, claro, vai fazer aquela onda. Gastar o tempo. Triagem do árbitro. O que está sentindo? Tô com dor. Daí vai ter alteração. Tivemos dois cartões amarelos antes da cobrança do pênalti, a gente vai confirmar daqui a pouquinho aí, um para cada lado. Pode confirmar agora, o bandeira tá na frente ali da bola, não vai deixar cobrar o escanteio ainda. Placar de 3-1, o Atlético vai vencendo. O Douglas Pelé tomou amarelo. Enquanto tá indo embora ali Wellington Torrão. Vai entrar o David Braga. E o Daniel Amorim também tomou amarelo. É isso? Ah, dois amarelos pro Atlético. Daniel Amorim no banco, hein? Melhor no aquecimento. Cruzamento verde, defesa não afastou. Um bate e rebate. Tá vivo dentro da área. É tiro de meta. Não, é escanteio. Vocês se decidam. O bandeira marcou o tiro de meta, o árbitro falou escanteio, falou, quem manda aqui sou eu, por isso é escanteio. Vem bola pra área. Tem mais gente caída. Ô, rapaziada, calma, todo mundo em pé, bonitinho, ó. Bola pra área, cruzamento, veio, sai bem o Jefferson. Bola entrada na grande área. Tenta aqui pro Pouso. E o contra-ataque é do esquadrão. E lá vem o trem no Atlético. A abertura na ponta direita. Rafael Conceição deu break. Serviu pelo meio. Robert protegeu. Bateu pro gol. Jogou pra fora. Tiro de meta para o Pouso Alegre. Belo contra-ataque, né? Poucos toques na bola. Muita velocidade. Objetivo, né? Passes bons. E até a finalização ali do Robert, né? Que finalizou ali de perna direita, né? Que não é o seu forte. Mas é muito bom jogador, né? Arma muito bem essa equipe do Atlético. E boa troca de passes ali entre o Rafael Conceição e o Robert. Ah.
Dois pênaltis, nossa. O bom é que o cara que tá ouvindo tudo aquilo, tipo, ele fala, professor, tudo bem, mas não fui eu que perdi o pênalti, não tenho a bronca tá aí. Isso aí já foi, né, bicho? Dá bronca nos dois. No David Lima e no Nestor Mansur. E ali entrou o David Braga também, né? Junto com o Jonathan, de repente o Jonathan sai um pouquinho mais, né? O David Braga tem mais a característica de jogar mais como centroavante ele mesmo. Vamos ver se. Olha, o Jonathan já tá um pouquinho mais deslocado pra esquerda aqui, né? E o David Lima tá indo embora. Não! Coisa feia, menino. Bota uma camisa, vai pegar sereno. Mostrando o dedo lá. 29 minutos, estamos no segundo tempo. Teremos mudança então aqui pelo Pouso Alegre daqui a pouquinho. Entrou a camisa 96, anote no bingo. Paulo Henrique. 96 é muita coisa, hein? Paulo Henrique daqui a pouquinho. No lugar do David Lima. Mais um lateral. Bola jogada ali para frente, chega a defesa, divide duas vezes. Carregou o Magno, abertura, finalização para o gol. Não pegou bem na bola, jogou para fora. Tiro de meta. Acho que é a primeira ali do Paulo Henrique, se eu não me engano, né? Mais uma vez ali o Magno brigando. Muito bom jogador o Magno Ribeiro também, né? Volante, mas chega bastante no ataque. E aí acho que o Paulo Henrique não conseguiu finalizar bem. Aí o Yuri. Começa com o Salinas. Um lançamento longo. Bola passa pelo Jonatas. Bola recuada, despacha ali. Goleiro Thiago Braga. É o Yuri. Ele pra cima do Kaique. Salinas. A torcida começa a gritar o Lé agora no Joaquim Portugal. Bola de pé em pé. Chega bem ali pelo meio, David Braga. Ele protege bem. Tá jogando, faz o passe na direita. Tentava o lançamento. Bola saiu. Bola saiu lateral para a equipe do Pouso Alegre. E para você que gosta de clássico, amanhã tem Atletiba no Campeonato Paranaense ao vivo aqui na Esportes. 5 da tarde. Você vai ficar por dentro de tudo que envolve esse jogão no Esquenta. E às 6h15 tem Coritiba e Atlético. Não é final, mas é como se fosse. Esportes apaixonados por torcer. Então anote aí, hein? Amanhã tem Atletiba. Tá aí na tela pra você. A partir das 5 da tarde começa o nosso Esquenta. E olha, vai ser um jogaço. Vai ser um jogaço pra você curtir jogo lá no Couto Pereira. Mais um jogador ali do Atlético, Gerson, sendo levado ali, ó. Pesado, tá dando um trabalho pros meninos ali. Malandro, ó. É, tivemos essa alteração aí. E tem mais uma alteração agora no time do Atlético. Vai embora o Edson. E vai embora o Jonatas também. A gente confirma aí as duas alterações. Daniel Amorim, ele que já entra amarelado. Opa lá, a tia já tá dando, ó, ela tá dando instrução, você ouviu? Fecha a zaga. Torcedor da Lambrado é espetacular. É, o Edson acho que acabou sentindo alguma coisa ali, né? Coloca o Léo Cruz. E o Daniel Amorim, né? O Jonas acabou fazendo um gol, não foi tão participativo assim com a bola rolando, mas fez um gol importante ali, o gol de empate, né? Do pênalti bem batido. Vai trabalhando o time do Atlético no campo de defesa. O pessoal tá mandando aqui, chegou informação, né, do assessor do Pouso Alegre. O Paulo Henrique entrou, aquele que fez o gol chamado Saci contra o Cruzeiro em 2021. Confesso que não lembro. Vou ter que colocar aqui. Gol Saci contra o Cruzeiro. O Cruzeiro tá numa draga também, agora não, né?
Mas tava no Madrid tomar gol. Chamado Saci. Vou ver aqui, no, vou puxar aqui no YouTube, confesso. Torcedor lembra desse gol? Fala pra gente aí. Ah, o torcedor deve lembrar, né? E a gente vê uma posse de bola mais longa do Atlético agora, né, Gerson? Porque, ó, mais uma... Olha a finalização, sai bem o goleiro e faz a defesa. Essa necessidade, né, da equipe do Pouso Alegre ter que roubar a bola, vai chegando atrasado, né, aí o jogador não vai encaixado com o outro ali na marcação e o Atlético vai, né, manter uma posse de bola com qualidade em cima desses atrasos que a equipe do Pouso Alegre tem e vai deixando o jogo passar, né? Dá uma caída ali, dá uma valorizada, né, vai manter uma posse de bola, o Pouso Alegre não consegue marcar bem e aí a gente já vai chegando aos 35 minutos. O gol Saci é porque ele dribla o goleiro do Cruzeiro. O lançamento foi lá no Manduzão. O goleiro sai, acerta ele vai... Uma perninha só faz o gol na comemoração. Já fala, troca! Pelo amor de Deus! Doeu aqui! Sentiu, né? Sentiu a coxa ali. O Paulo Henrique. Tá aí, então. O Paulo Henrique, autor do gol Saci. Já tá jogada por ali. Olha o lançamento longo. A defesa corta. Yuri. Manda pra longe. O Ed fala que gol histórico. Inesquecível gol do Saci. Se machucou depois do gol. Sensacional. No jogo desse, 3-1. Vai precisar das duas pernas em ótimas condições. Pernas, exatamente, né? Faltando 10 minutos aí pro tempo regulamentar, né? A equipe do Pouso Alegre perdeu, obviamente, duas oportunidades claríssimas, né? De estar numa situação melhor. E tá se desgastando, né? Vai se desgastando porque não consegue chegar nesse momento no jogo. E vai correndo muito atrás da bola, né? Porque o Atlético consegue manter a posse de bola aí um bom tempo. Como bem lembrou aqui o pessoal, né? Agradecer a todo mundo, o Ed, o Guto. Goleiro era o Fábio, só isso. Bola pra área, meu Deus do céu. Aí o Paulo Henrique falou, viu? É o gol Saci que eu fiz. Não é o gol Boeing 747. O cruzamento foi lá na lua, né? Vinícius, né? Vinícius chegou ali. Vinícius que é bom jogador, também tá se desgastando bastante na partida, mas pegou muito forte na bola, né? Vai ficar sem voz ali o Brancão. Geração, vai mexer de novo o time do Atlético. Aí, hein? Ah, não. Pouso Alegre mexendo. Vai embora o Mansur. Ó, número 11, entrando camisa 16, o Chester Richard. O pessoal fala, nunca vi um Chester. Ah, aí, ó. Tá aí. É o Chester em campo. Yuri! Tá jogando, toma em lançamento. Bola ficou curta. Melhor pra defesa, faz o corte. É o lançamento. Bola ficou melhor pra equipe do Atlético. Manda pra longe ali o Jefferson. E mantendo esse resultado, né, Gerson? Aquela. Vamos ver esse ataque, ó. O lançamento aqui na esquerda, Yuri bem avançado, vem o lateral, cabe cruzamento, bola pra área, de cabeça, defesa corta. E falta, né? Vinícius tá chegando, manda pra longe, o árbitro já havia parado. Pode falar, Paulinho? Não, mantendo esse resultado, segue, assina, né? O tabu não vai ser quebrado hoje, claro que falta tempo ainda, né? Mas se manter esse resultado, o Pouso Alegre segue sem vencer o Atlético, né? Quando se enfrentam aí no módulo 1. Do Campeonato Mineiro. E também dentro do campeonato, a equipe do Pouso Alegre ainda não venceu fora de casa, né? A bola vai para repor a bola em jogo ali, o goleiro Thiago Braga. Desde de cabeça, consegue ali o toque. O jogador do Pouso Alegre, ela vai ficar viva. Defesa corta, o árbitro vai parar e marcar a falta. A N Sports traz a Billie Jean King Cup, a Copa do Mundo de Tênis Feminino para o Brasil. Brasil e Alemanha no ginásio do Ibirapuera, dias 12 e 13 de abril.
o melhor do tênis aqui na Inesportes. Apaixonados por torcer. Pô, Wagner Guimarães, essa você foi buscar longe, hein? Lembrei. Muito bom. Vai trabalhando ali pelo meio. O Léo Cruz. Jefferson. Salinas. Toma o lançamento. Olha o toque. Passe errado. O delay. O delay mandou mensagem. Delay. Pior que no, em comunicação, delay é outra coisa. Que a gente fala uma coisa e demora pra chegar. O delay Prado. Vou atender já o seu recado, então. Daqui a pouquinho, delay. Você segura um pouquinho? Um atraso? E vão descer aqui do Atlético. Lançamento longo, a bola sobrando, meu chute cruzado! Gol! Do Atlético! Daniel Amorim! Lançamento longo, ele deixou a bola pingar e de perna esquerda de primeira! Entra o goleiro à trave, manda a bola pro fundo no gol! O Atlético amplia! Agora em São João del Rei, 4 para o Atlético, 1 para o Pouso Alegre, Paulinho Japonês. Que bola do David Braga, né? Achou uma diagonal, o Daniel Amorim deixou a bola pingar, eu achei até que ele não ia conseguir chegar na bola, mas ó, boa bola do David Braga, ele deixou a bola correr um pouquinho, e aí depois fuzilou ali o Thiago Braga, né? Que nada pôde fazer. Daniel Amorim acabou de entrar, né? Fez um belo gol. Praticamente é o Atlético que vai matando o jogo, né, Gerson? Do jeito que o jogo tá, né? Fazendo 4-1. Por enquanto vai repetindo, né? O placar da última vitória contra o Vila Nova. Só pra mandar abraço aqui então, vai. Senão ele vai ficar bravo, o delay. O delay falou, poxa, manda abraço pra minha noiva. A Luciana em Pouso Alegre, já não basta me perder, me ajude com o amor da minha vida. Valeu, delay. Felicidades aí com a Luciana, então. Pronto. Azar no jogo, sorte no amor. Exatamente. 4-1 com muita tranquilidade. Agora foi o Daniel Amorim que fez o gol. Segundo tempo é que o Atlético baixou um pouquinho, né? O seu ímpeto, assim. Conseguiu controlar bem a partida, né? Controlou bem, Gerson. E teve a posse de bola, né? Os jogadores do meio de campo ali sempre apoiando os zagueiros. Óbvio que teve dois lances cruciais na partida, que foram os dois pênaltis perdidos para a equipe do Pouso Alegre, né? Mas, de resto, a equipe do Atlético teve uma posse de bola muito boa. O Robert fazendo uma boa apresentação também, né? O Pouso Alegre fez força para marcar, mas não conseguiu achar o tempo de marcação. Com exceção daquela bola que o Henrique Rocha acabou roubando a bola do Alisson, que gerou o pênalti, não conseguiu marcar bem, principalmente na sua linha, na primeira linha de defesa ali que a gente fala, marcação-pressão. E o Atlético, né, controlou bem o jogo e com esse gol aí do Daniel Amorim acabou matando, né, bem que provavelmente a vitória vai ficar aí com a equipe do Atlético. Lançamento caiu, o jogador do Atlético pediu falta, a arbitragem marcou falta de ataque. Posse de bola para a equipe do Pouso Alegre. Falta para cima do Rafael Conceição ali agora, né? Aí a gente não sabe se ele está sentindo, se está dando uma valorizada, né? Bem provável que esteja valorizando. Um jogo que no segundo tempo a gente já está chegando aos 43, mas teve muitas paralisações, né? Jogo muito truncado, o juiz teve que dar várias paradas, vários cartões ali. Vamos ver de quanto serão os acréscimos aí. Próxima rodada das equipes, o Atlético volta a campo pela 7ª rodada no próximo sábado, 5 da tarde. Vai enfrentar o Uberlândia lá no Parque do Sabiá. O Uberlândia, que neste momento, é o lanterna do campeonato. Vai brigar contra o rebaixamento. E o Pouso Alegre vai jogar no Parque do Sabiá. Domingo, 11 da manhã, recebe o Cruzeiro. Vida dura aí da equipe do Pouso Alegre. Na última rodada, dia 2 de março, teremos os seguintes confrontos, todos no sábado, às 4h30 da tarde. O Pouso Alegre vai enfrentar o Patrocinense fora de casa, lá no Pedro Alves do Nascimento. E o Atlético vai receber o Itabirito, aí mesmo no Joaquim, Portugal. São jogos
da última rodada do Campeonato Mineiro. Tem falta marcada, a chance do Pouso Alegre é diminuir o placar. 43 minutos. Está ali posicionado. Vinícius também está por ali. Demora para a cobrança, hein? Autorizado. Partiu. Pé direito. Uma bomba para o gol. Pega o Jefferson. Bela defesa. Segura o Jefferson, né? Tá com moral, né? Fez duas defesaças no pênalti. Aí chutada aí. Pra quem defendeu dois pênaltis, né? Acaba sendo até fácil a defesa pra esse goleiraço aí, o Jefferson. O Daniel Amorim tem uma estrela, né? Contra o Pouso Alegre, né? Fez 4 gols em 5 jogos no Pouso Alegre. E ano passado, 3 jogos e 3 gols. Ele jogava pelo Tombense na temporada passada. Jogador experientíssimo, o Daniel Amorim. Ia falar ele como vinho. Falando em vinho, toda segunda-feira, 10 da noite, você tem um encontro marcado no Papo ao Vinho. Oportunidade de estar mais perto dos seus ídolos e conhecer Álvaro José como ele é. Venha fazer parte dessa incrível experiência. N-Sports, apaixonados por torcer. Aí uma dividida forte, hein? Ficou sentindo o jogador do Pouso Alegre. A arbitragem mandou seguir. Carrega. Bola enfiada na ponta direita. Tentou o chute. O Douglas Pelé errou por muito. O Daniel Moreno falou, cruza, pô. Tem estrela. Aí o Douglas exagerou. Exagerou, né? Chegou meio desequilibrado. Chegou com velocidade, né? Uma bola no espaço que ele teve que colocar velocidade pra chegar. E aí poderia ter dado uma caprichada, né? Jogar essa bola pra trás. Quis bater pro gol, né? A bola subiu demais. Perdeu a chance de fazer o 5º gol aí, a equipe do Atlético. Aí ficou sentindo, porque a pegada foi forte ali, né? Tô sentindo ali o jogador. Tentando ver se é o Magno. Rapaz, ele tá dando soco no chão, é porque pegou o pé direito ali. Cara perdendo por 4-1, né, Paulinho? Não ia estar fazendo essa onda toda nos acréscimos já, né? Exatamente, né? Foi uma dividida ali forte, né? A gente não conseguiu ver com a velocidade da jogada, teve um pisão no pé ali. Tentando ver se é o Magno, né, que acabou... Não, não é o Magno, o Magno tá por aí, é o camisa 16. É o Chester. Agora aquelas 3 batidinhas lá, ó. O spray. E vai para a reta final de jogo. Mais 2 alterações no Atlético. Vai sair o Rafael Conceição, autor de 2 gols. O Robert também está indo embora. Dois dos destaques aí da equipe do Atlético, né? O Robert ali na construção de jogada muito bem. O Rafael Conceição, né? Fazendo 2 gols no jogo de hoje. Bruno Xavier e Wanderson em campo. Aí na tela pra você, a gente confirmando aí as alterações. Reta final de partida. Lançamento veio, desvio contra, a bola saiu, é escanteio. Escanteio para o Pouso Alegre. Vamos a 51 minutos. O torcedor do Atlético segue fazendo a festa. Vem bola para a área. Autorizado, cruzamento, defesa corta. Outro cruzamento, dessa vez rasteiro. Passa por todo mundo, vai se perdendo pela linha lateral. Segue no ataque o time do Pouso Alegre.
Dá pra repor a bola em jogo. 48 minutos. Bola veio, tava atento ali o Jefferson. Tranquilo, sai, faz a defesa. Ao fundo, destaque também na torcida do Pouso Alegre, presente em São João del Rei. É só esperar os minutos passarem agora, né, Gerson? A equipe do Pouso Alegre ali faz aquele último esforço, mas já sabe que o jogo tá perdido, né? O Atlético vai somando mais uma boa vitória aí, mais um 4-1, né, o segundo seguido, e vai firme na briga, né? Tá num grupo difícil ali, mas briga firme aí pelo segundo melhor posto aí no geral. Alisson. Aí o Douglas. Faz o passe à frente. Bola de pé em pé, vai gastando tempo. De novo Alisson. Diego Fumaça falou, lá atrás, pra mim não. Salinas. Fumaça. De novo Salinas. Abertura com Yuri. Alisson. Tenta a proteção, faz o giro. Vai recuar a bola lá com Jefferson. Vamos para o último minuto de jogo. Vitória tranquila do Atlético. Segue sonhando aí com a classificação. O América é o líder do grupo, tem 13 pontos. O Atlético vai chegando a 10 com essa vitória. Lançamento aqui com Yuri. Ameaça, tenta o cruzamento. A bola explode na marcação. Chega ali o Feijão. Tira bem o Jefferson. Alcança o Magno. Salinas. Alisson. Aí o Fumaça. Passe à frente. Carrega. Tentava a jogada. Adiantou demais. Chega tirando a defesa. Manda pra longe. O árbitro já dá aquela espera no cronômetro. Faz o giro aqui o Salinas. Bola tocada pelo meio. De pé em pé. Quem sabe o último ataque. Lançamento longo. A bola vai sobrar com o goleiro Thiago Braga. Vai terminar o jogo no Joaquim Portugal, em São João del Rei, com vitória de virada. Pouso Alegre saiu na frente. A equipe do Atlético fez 3 gols ainda na primeira etapa. E no finalzinho, no segundo tempo, o Daniel Morim foi lá para dar números finais a essa partida. Não passou, não? Já 6, passou, né? Se eu tô bem de matemática, sim. Eu falei, poxa, é 5 mais 1, 6, 45, mais 5, 50, mais 1, 51. Jogaram aqui pela ponta, carregou, pede falta, o Feijão chega na marcação. Árbitro mandou seguir. Pega por último ali no marcador, é lateral para a equipe do Pouso Alegre. É jogo ainda. Outro minuto ainda. Errou na contagem, né? Tá o pessoal bom. Da placa enganou a gente. É. O explode na marcação. O árbitro tá por ali ainda. Tenta a jogada. Passe veio. Bloqueado. Recuperação. É o Magno. Descola o passe pelo meio. Lançamento longo. Bola aberta na esquerda. Ih, caiu alguma coisa que o árbitro esqueceu, hein? Voltou a buscar. Vinícius. Chegam 2 na dividida. Recuperação ainda do Pouso Alegre. Carregou o Kaique, colocou na frente. A defesa corta escanteio. Escanteio para o Pouso Alegre. E o Alisson que pique ali para marcar, né? Passado já os 50 minutos. Deu um pique ali para marcar. Deu pique agora para retornar. Fez uma boa partida também com a camisa número 8 da equipe do Atlético. Final do jogo teremos as entrevistas. Então fique ligadinho. Enquanto isso, vem bola alçada na área. Autorizado. Pé direito. Cruzamento aberto. Toque pro meio da área. Tá vivo ainda. A gente vai pulando junto. Pera aí. O árbitro apontou. O que aconteceu? O que tá pegando, meu compadre? Hã? Espera, tamo vendo. É o VAR. Quer saber? Chega. Ah, apita o árbitro. Fim de jogo no Joaquim Portugal em São João del Rei. Deu o Atlético. 4 para o Atlético.
1 para a equipe do Pouso Alegre. Grande vitória da equipe da casa, Paulinho Japonês. Merecida a vitória do Atlético, principalmente pelo final do primeiro tempo, né, que fez aqueles 3 gols. E o segundo tempo também, apesar de ter sofrido aquele pênalti, né, que o Jefferson novamente defendeu, foi o momento mais perigoso da equipe do Pouso Alegre no segundo tempo. Os demais minutos, né, praticamente boa parte do segundo tempo, o Atlético dominou mais a partida, teve mais controle, teve mais qualidade, né, soube jogar com o placar, né, e acabou fazendo o 4º gol, merecida a vitória da equipe da casa. A gente vai ver nos gols, né, gol do Magno, aí o Jonatas fazendo 1-1 de pênalti, né, bem batido, gol do Magno Ribeiro também, um belo gol. O Jonatas que acabou sendo substituído, fazendo o seu gol de pênalti, né, ó. Aí o Robert fazendo um belo lançamento, deixou aí em dúvida ali, ó, o Léo Príncipe, o Thiago Braga ficaram em dúvida, e o Rafael Conceição fazendo um dos seus primeiros gols, né. Aí o segundo gol, boa bola do Robert, né, ó, pro Rafael só chegar, virar e bater de primeira. Esse foi o 3-1 já no finalzinho do segundo, do primeiro tempo, perdão, onde a equipe do Atlético virou, né, com muita facilidade ali nos minutos finais. E esse o 4º gol, né, do Daniel Amorim, boa bola do David Braga, né, uma diagonal longa, e o Daniel esperou o tempo certo para dar uma fuzilada ali para cima do Thiago Braga. Vitória merecida da equipe da casa por 4-1, Gerson. E a festa da torcida aí do Esquadrão, vence mais uma no campeonato, vai brigando ainda pela classificação à semifinal, a equipe do Atlético. É isso, time que se organiza fora, dentro de campo, vai conquistando aí ótimos resultados, né? Vai subindo aos poucos, crescendo de uma forma saudável. Parabéns ao Atletic, que conquista aí mais uma vitória, dessa vez ao lado do seu torcedor. Os jogadores começam a deixar o campo, daqui a pouquinho nós vamos ouvir os personagens dessa partida para falar, né, sobre, né, qual a avaliação deste confronto. Lembrando para você que amanhã temos Atletiba. Para você ligar aqui na Esportes, a partir das 5 horas da tarde, tem jogão para você curtir. Tem Atletiba com todo o esquenta especial. E às 6h15, aí sim, falando em definitivo, com a equipe no Couto Pereira, hein? Olha lá o Napoleão Almeida, junto com o Jameli, Maércio Júnior e Gui Pereira. Felipe Sapp e Vinícius Machuca também estarão por lá. Espero que voltem todos, né? Quase uma equipe aí de futsal, hein? É, mas tá todo mundo lá. Os jogadores do Atlético vão lá saudar também a torcida presente no estádio, que fez a festa, que batucou o jogo inteiro. Destacar isso, hein? Bateria, nota 10, Gerson? Nota 10. Bater, quer? Quesito Bateria, Escola de Samba Unidos do Atlético, nota 10. Foram bem. Enquanto a gente tá revendo aí os melhores momentos da partida. Foi o pênalti, né? Tivemos as duas defesas de pênalti do Jefferson. O nome do jogo pelo lado do Atlético. É aquilo, o Rafael Conceição fez 2 gols. Outro nome do jogo. Sim. Mas o goleiro segurou quando tava 0-0 ainda. Pegou o primeiro pênalti do David Lima. E depois, quando tava 3-1. Porque poderia colocar novamente o Pouso Alegre no jogo. Ele foi lá e defendeu mais uma vez. E uma defesa diferente da outra. Né? A outra ele pulou e pegou a bola ali no meio do caminho. Na outra ele pula e deixa o pé. Dá só uma olhada para você. Essa defesaça, hein? Ó. Falei do Vitor, né? Que assinou como diretor do Atlético Mineiro. Lembrou. Exatamente, o Vitor contra o Tijuana. É. Hoje os goleiros têm feito esse tipo de queda, né, Gerson? Sabe que os jogadores também escolhem, né, essa batida de segurança. Eles caem, né, mas deixam a perna esticada ali ao máximo. E o Jefferson se deu bem fazendo sua segunda defesa ali. E que acabou mudando um pouco o panorama do jogo, né? Tô vendo os jogadores deixando lá. O Jefferson lá no meio de campo ainda vai saindo. Daqui a pouquinho nós vamos ouvir, então, os personagens deste confronto. E aquilo, mais duas rodadas para finalizar esta fase do Campeonato Mineiro. Na próxima rodada, dia 24, o Atlético enfrenta o Uberlândia fora de casa, sábado, 5 da tarde, lá no Parque do Sabiá. Já o time do Pouso Alegre joga no domingo, 11 da manhã,
no Parque do Sabiá. Vai receber o time do Cruzeiro. E na última rodada, a oitava rodada acontece dia 2 de março. Todos os jogos no sábado, às 4h30. Aí o Pouso Alegre enfrenta o Patrocinense lá em Patrocínio, 4h30 da tarde. E o Atlético recebe o Itabiri. Já na tela, para falar com a gente, para falar, né, sobre esse jogo, infelizmente a derrota da equipe do Pouso Alegre, o time acabou não indo bem. Vai bater um papo com a gente aqui o Magno. Magno, parabéns pelo gol, um belo de um golaço. Tá aí a ver, a artilheira, já fez mais um gol no campeonato. Mas as coisas não saíram como o time esperava, né? Tomar um 4-1 fora de casa é sempre duro. O que esperar da sequência do campeonato do Pouso Alegre? Obrigado pela entrevista. É, primeiramente, muito obrigado. É, agradecer a Deus, né, por mais um gol. É, a gente começou bem, né, no jogo. A gente conseguimos sair na frente, mas acabamos tomando um empate ali na... logo seguinte. E logo assim depois já tivemos um apagão entre 3 minutos ali e acabamos tomando uma virada. Mas ainda tem um jogo contra o Cruzeiro, a gente vai descansar, a gente vai trabalhar durante a semana e ver o que o Brancão tem para falar com nós aí, para poder a gente chegar lá contra o Cruzeiro e fazer um bom jogo. Magno, obrigado pela entrevista, boa sequência, aproveita que você está aqui na N-Sport, manda abraço para quem você quiser. Valeu, obrigado. Eu mandar um abraço para minha mãe, né, para minha noiva que está me assistindo. E vamos seguir em frente, cabeça erguida, que não tem nada perdido ainda. Valeu, Magno, obrigado, boa volta para você, boa sequência de campeonato. Valeu, obrigado. Ouvimos aí o Magno Ribeiro falando pelo lado da equipe do Pouso Alegre. O time que sai derrotado, ele abriu o placar com um belíssimo de um gol. Mas sai aí com esse 4-1 que não foi nada legal. Daqui a pouquinho vai se posicionar para falar com a gente o Jefferson, um dos nomes dessa equipe do Atlético no jogo de hoje, para falar, né, sobre duas defesas de pênalti. É o gol do goleiro, né? O gol Exatamente, do goleiro é a defesa, né, do pênalti, é, né? É aquilo que a gente costuma falar sempre, né? Quando vai para os pênaltis ali... Não que o goleiro não tenha a responsabilidade, né, o Gerson, mas o jogador de linha, né, tem muito mais responsabilidade, fica muito mais nervoso. E o Jefferson com duas defesaças de pênalti, não só as defesas de pênalti, né, com bola rolando também, foi muito bem. Jefferson, muito boa noite, o Paulinho Japonês está comentando o jogo aqui do lado do Gerson, né, pela N-Sports. Parabéns pela vitória, né, o Atlético vai se especializando em fazer 3 gols aí em curto espaço de tempo, como foi no jogo anterior, hoje também. E queria que você falasse, né, se você acha que as suas duas defesas de pênalti teve influência direta no jogo de hoje, né, porque foram duas defesas em momentos cruciais da partida. É, primeiramente, boa noite, é um prazer enorme estar falando com vocês. É, a glória é toda de Deus e o mérito também é do analista de desempenho Lucão, que mostrou lá, professor, treinador de goleiro também. Então, parabenizar eles, o mérito é todo deles e a glória é toda de Deus. Em relação ao jogo, eu deixo para vocês dizerem, ali é meu trabalho, eu tenho que estar preparado para quando tiver o pênalti. A gente trabalha muito e muita gente fala que é sorte, mas é muito estudo, muito trabalho também. Então, a honra e a glória é toda de Deus, grande resultado da equipe e vamos juntos em busca dos nossos objetivos, que tem muitos ainda por vir. Valeu, Jefferson, obrigado, grande abraço e boa sequência. Abração, boa noite, fica com Deus, tamo junto. Aí o goleiro Jefferson da equipe do Atlético. Paulinho, sempre um prazer, a gente vai dar uma olhada na classificação, dá tempo? Vamos lá então. Classificação atualizada para você. Cruzeiro líder no grupo A, 10 pontos, Tombense tem 9, Itabirito 7 e Ipatinga 4. O Atlético vai assumindo a liderança, vai vencendo, tem 10 pontos, Vila Nova 7, Pouso Alegre 6, Uberlândia 2. E no grupo C, o América é o líder com 13, mas o Atlético chega a 10 pontos, Patrocinense 7, Democrata tem 4 pontos conquistados. Essa classificação atualizada no Campeonato Mineiro. Paulinho, grande abraço e até a próxima. Valeu, Gerson, mais uma vez um prazer estar com você e agradecer a todos que estiveram com a gente nessa transmissão. Um ótimo sábado, hein? Agradecendo os comentários do Paulinho Japonês, a você que ficou ligado aqui junto com a gente. Grande abraço a todos e até a próxima, N-Sports, apaixonados por torcer!